E aí galera, aqui é o Amor, nós estamos aí começando nossa live, vamos fazer uns testes aí bolado. Essa live aí, só pra ver se a galera já tá ligada no bagulho, que eu deixei lá parada lá, pra que os putos já aí se programando já pra criar o canalzinho aí, pra gente meter a live aí no na Twitch e. Já vou falar algumas coisas. Para algumas pessoas vai dar uma travadinha, vai dar uma travada. Por quê? Porque como eu ainda não tenho parceria com a Twitch, eu não consigo selecionar, não consigo deixar vocês selecionarem qualidade, para vocês reduzirem a qualidade da live, porque tem que ter parceria, tá ligado? Assim que a gente conseguir a parceria aí, peço um pouco de paciência da galera. Assim que a gente conseguir uma parceria boa, a gente consegue aí melhorar pra todo mundo, velho. Isso aí vai ser a nossa nova casa aí das lives e pá. Um abraço aí pro Henrique Pujo, Juan, Disso Louco, o Abraão Jaqueiro, o Elton Christian, Robson da Silva, o Andrade. O Anderson Nishimura, o Elton Christian seguiu o canal agora, recebeu aquele pênis maroto, né, de cristal pra ficar já como? Salivante. Então, um abraço Fabrício Castro, deixa eu ver mais quem aqui. Um abraço e um beijo pra minha esposa, não sei se ela tá me assistindo. Um abraço pro Gabriel Samar. Vamos começar nossa live aí. Vamos ver se a gente consegue aí uma galera boa assistindo. Eu não sei como é que tá meu T-board aqui, tá meio. Meio coisa não tá aparecendo aqui pra mim quantas pessoas estão assistindo o bagulho. Então vamos lá, vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer o que agora, velho? Deixa eu puxar os caras na conf aqui pra gente deixar o bagulho rufando. Deixa eu ver se o Boca vai atender. Vou ligar pro Samuel também. Adicionar a pessoa chamada. Samuel. Oliver, Adilson Louco, mas quem aqui? Quem for aparecendo, eu vou botando aqui. Não sei se o Antares está on. E aí? Fala aí, Antares já está aqui. Show. Agora eu queria saber por que que não tá aparecendo aqui a quantidade
E putz, o negativo aí se inscreveu. Por que que não tá aparecendo pra mim? Eu vou fechar e vou abrir o Tibos de novo. Quero saber quantas pessoas tá. O Oliver tá aí também, filho? Show, 32. 32 pontos. Vou botar a live aqui. Pá. Deixa eu puxar esse bagulho pra cá. Aumentar um pouco o tamanho do chat, velho. Que tá ali, tá muito pequeno pra mim, velho. Um abraço aí pro Guilherme que deu um follow aí, seguiu o canal. Pedro Madeira, um abraço pra ti, Rafael Pinha, um abraço pra ti também, um abraço aí pro Felipe Chion. Deixa eu ver se eu tenho como aumentar essa letra aqui, velho. Achei que tá um pouco. Achei que tá um pouco pequeno aqui o bagulho. O zangado fake aí pediu pra você colocar na conf. Configurar. É o Bruno Romano, né? É. Deixa eu achar o Bruno Romano aqui. Fala, galera, beleza? Falei, filho. Que parada é essa que tá aqui na live? É, Lucas Santos recebeu um não sei o que de cristal. É um pênis de cristal, pô. É o prêmio que o cara que já dá o follow já recebe, pô. Que Que isso, maneiro. filho? Maneiro, é? É maneiro, é? Quando segue, isso acontece, É, eu posso escrever outra coisa. E aí, galera? Que foda. Falei, Ei, filho. Oliver. Oliver, tu gosta do pênis de cristal em ti, Deixa eu amigo? chamar o. Pô, não curto não, velho. Tu falou que era maneiro receber? Não, tipo, de poder personalizar, entendeu? Ah. A mensagem. Cadê minha um bagulho aqui? Show. Estou vendo pelo aplicativo no celular, tá de boa. Rafael. Rafael, você me avisa aí quando você quiser entrar no Skype, filho. Um abraço aí pro X Lucas. Galera já tá com Papo bolada no pênis de cristal. Pra vocês tá dando quantas pessoas lá no bagulho, velho? Velho, eu não acredito. A live parou de travar. Travou de novo. E aí, galera, já tá Ah, pra mim rolando tá a rodando. live aí. Aqui, alguém posta pra mim no PVBR. Já postei já. Já Show, show, compartilhei. show. Ô, Ramon, já tá rolando live no Twitch? Já tá já lá, Já. filho. Tá, Só mas você tá. entrar no YouTube que já tem um Não. link lá. Galera, quer que eu faça o quê, velho? O que a gente vai fazer aqui no Bloodborne? A gente pode zerar, eu não sei como que escolhe o final. Eu não sei, eu tenho dois bagulho de. Ó, o Gato Berserk aí seguiu. Seguiu o gordo. Obrigadão, filho. Recebeu aí aquele pênis maroto. O Marco também. Pô, Recebeu um velho, o Bruno pênis vai de gostar disso aí. cristal. O Bruno vai ficar se desinscrevendo e seguindo e não seguindo, só pra receber vários pênis, mano. É. Pô, Ramoni tá travando bem menos a live agora, viu? Não sei por quê. Ô Christian, o bagulho é o seguinte, velho. Por enquanto, já até falei isso, por enquanto não tem parceria, vai ficar dando umas travadas para algumas pessoas que tiver muita oscilação na net aí, velho. Tá ligado? Além do que, a minha net também é aquele negócio, né? Oscila pra caralho. Mas por enquanto aqui, o Jefferson seguiu, por enquanto aqui, pra mim não tá oscilando, tá zero de drop. Então, quando a gente conseguir uma parceria com a Twitch, por isso que eu peço ajuda da galera aí pra gente vir. Se a gente botava 130, 150, vamos tentar manter o ritmo, tá ligado? Aqui, as lives vão ser todas aqui, velho. E aqui a vantagem é o seguinte: além de a plataforma ser melhor, você consegue uma qualidade melhor de live com menos upload. Porra, a imagem tá bem melhor O aqui. delay tá Sim. menor. Nós estamos com o Ele tá delay tá menor. menor. E outra coisa, tem um bagulho que é quando eu fecho a live, a Twitch fica com a live gravada. Eu posso pegar essa live e ir lá selecionar os vídeos que eu quero dentro dessa live, fazer vídeos de 5, 10, 15 minutos, quanto que eu quiser, e upar direto automaticamente pro YouTube, tá ligado? Então, após essa live acabar,
Nós vamos aí ter mais 5 ou 6 vídeos já upados no canal pra amanhã, pra galera que não assistiu a live na Twitch, já ter os melhores momentos da live, tá ligado? Então a gente vai manter o canal do YouTube com bastante vídeo das lives. E os mitos, nós vamos ter o mito da noite, tá ligado? É. A galera aí anota aí o tempo aí, o mito da noite, pra gente pra eu pegar e tirar o vídeo e jogar pro canal lá no YouTube. Vai ter o mito da noite e os melhores momentos, tá ligado? O cara que imitar miticamente na live, nós vamos lá dar uma força pra ele lá no YouTube. E a galera que tá se inscrevendo aí, ó. Se inscreveram aí o X-Waited, o Starks, o Revolution, o Baiano. Então a galera já tá recebendo aquele pênis maroto de cristal como? Salivante. É, agora que eu vi, né? É uma mensagem automática isso aí que você pôs? É, pô. O cara que se inscreveu já ganha. O Twitch tem umas ferramentas maneiras, hein? Tem, pô. Sim. A interação fica foda. Aqui, perguntando pros putos aqui, velho. Pedro Madeira, blendinho do bumbum flamejante, tá travando, ô filho? Infelizmente, filho, pra alguma pessoa vai travar, filho. Porque eu não tô. Como eu não tenho parceria, eu não consigo habilitar pra vocês a qualidade. Vocês não conseguem ir lá e botar menor, tá ligado? Pra ficar mais foda pra vocês. Então, foda, o problema todo é esse. Nós vamos perder aí um pouco de pessoas assistindo justamente por causa disso, entendeu? Que a gente não tem aí uma qualidade, não tem aí, quer dizer, uma parceria pra gente fazer isso. Quando eu conseguir a parceria, vai ficar melhor, velho. Vai ficar melhor. Aqui, deixa eu ver como é que tá minhas dungeons aqui, se eu consigo fazer uma dungeon aqui bolada. Cálice 4. Cálice doente Loran, raiz. Tô tendo problema pra carregar os comentários. Carregar os comentários? Que tá de boa. Olha, o Death Massa aqui falando. Fala, gordinho. Tranquilo? Falei, filho. Obrigadão pela presença aí. Vamos ver se a gente consegue botar uma galera boa aí. Pelo menos eu acho que dá pro cara. Se o cara entrar no meu canal do YouTube... Já tem 74. O cara já vai ver lá, né? Por exemplo, ó. Tu tá fazendo bagulho lá. Já tá... Tá escrito no texto, né? Tá. Ó, vamos fazer um cálice 4 aqui bolado, velho. Deixa eu ver aqui se eu tenho um 5 aqui. Não, é isso aí mesmo. Vitor Meriano tem o máximo 3. 3. 3. Deixa eu ver aqui, ó. Esse aqui eu preciso de Nevoeiro Arcana, não tenho. É o doente Loran mesmo, velho. O que rola aqui no Twitch é o seguinte, velho. Você assiste uma transmissão no YouTube, no Twitch, na mesma qualidade. Aqui é muito mais pesado, não sei porquê. Tá faltando pra Twitch, velho, um servidor BR também, velho. Pra dar uma facilitada pra isso aí, tá ligado? Pô, ia ser foda, hein? Sim, demais. Ó, eu tô fazendo aí o bagulho aí, ó. A masmorra tá. A privacidade tá como aberta aqui. Fica ligado no glifo aí. Eu não sei se tem que anotar esse bagulho aí, tá ligado? Ô, Ramone. Fala, filho. Essa parada aí que aparece aí, mensagem personalizada. Acontece quando o cara dá o like ou quando o cara te segue? Me segue. Aqui não tem like não, né? Não. Tem. Ó, tô deixando a tela aí, velho. O cálice aí é o doente Loran. Quer dizer, o Loran, perdão. Tá aí a área aí. Não tem rito adicional. A profundidade é 4 aí, o bagulho. O condutor tá como Ramone. E o glifo de cálice tá aí, velho. Obrigadão, Death Master aí, o Rex aí que também se inscreveram, Ezequiel, Oliver Sam. Sou eu. Show. Oh, o Wellington tá falando que tá travando, o Christian Plays BR que tá em 10 MB, tá travando, é o que eu tinha te falado ontem, Ramon. Pô, aqui. É.
Aqui eu te aconselhei a fazer uma stream mais baixa no início, porque a stream do Twitch é muito pesada, cara. Sim. Vamos ver se eu diminuo um pouco. Tem muita gente reclamando que tá travando. Tá, pra você ver, o Christian Plays BR tem 10 MB e falou que tá travando, cara. Eu cheguei numa live de Bloodborne e tava rodando lisinho no Twitch. Acho que deve ser pra net de quem tá. Como é? Cara, tá live. Puxando na minha net aqui pra você ver no medidor aqui, velho. Tá puxando 5 a 7 MB, velho. Eu não Porra. Entendo isso, não. É, velho, o Twitch é pesadão. É assim, ó, reduzi pra 480, velho. Pra ver se vai melhorar pra vocês aí. Ah, tava em HD? Tava em 720. Ah, por isso, Ramos, também, né? Vai tomando Sim. seu cu também. Ó, deixei o glifo aí, a masmorra aberta aí. Porra. Já quer chegar chutando o pau da barraca, porra. Eu quero testar, né, filho? É. Não, velho, mas é porque eu te falei, velho. Pesa muito pros caras aí. Acho que vai melhorar, hein, Ramon? É. Vai sim, cara. Melhorou. Esse gordo imundo aí. Ó, deixei a tela lá aparecendo um monte de... um tempo do caralho aí, velho. Pra aparecer a masmorra que eu tô fazendo. Pra quem quiser jogar comigo. Só que aí fala, velho. Você me fala aí que eu toco o sino aqui bolado. Aí, Ramone, as doações, elas vão direto pro teu PayPal? Vão direto pro meu PayPal, filho. Entra na hora? É na hora, filho. Só tem que verificar o seu cartão lá direitinho e bateu, foi. Sino de invocação. Vamos lá, ó. Vou tocar o sino aqui, velho. Caso queira alguém aí, o level aqui que eu tô é... 124, não alterei ainda. Tô até com bastante soul ali. Dava tempo pra botar mais um nívelzinho. O LR de 3 aqui. O LR de 3 falando. A Twitch já é pesada, ainda com o Ramon, aí pode tudo. Vai tomar no cu, filho. galerinha, dá um feedback aí pra saber se tá travando, se melhorou a live e tal. Esse Raferox Pai é o Rafael, né, velho? É, eu falei com ele quando ele quiser entrar no Skype, tem que me falar, velho. Pô, velho, melhorou 90% aqui. Cara, vai. Tá chato, o software falou que ia ter uma atualização pra diminuir esse loading, mas sei lá, hein. Vamos ver, né? Que... Pelo menos eles reduzindo pela metade, pra mim já tá bom, velho. Porque o jogo é pesado, né, velho? Às vezes não dá pra fazer isso, né? Eu imagino. Ô, Mac, é level pra co-op sim, filho. Porque não temos nenhuma função aqui de som mesmo igual no Dark Souls 2, velho. É, tem uma galera que tá dividida aqui. Tem muita gente falando que tá boa. Mas não adianta, sabe por quê? Porque a nossa net brasileira tem um bagulho que as operadoras que fornecem, elas fazem. Elas diminuem o quanto de conexão você pode usar, tá ligado? Sim. Eles diminuem o traffic, se não me engano, é chamado traffic shape, se não me engano. Tem um bagulho assim. Traffic shape, isso aí. É, eles diminuem a conexão que você pode usar. Então, quando você entra num lugar que você tem que usar bastante conexão, como é limitado pelas operadoras, você não consegue, velho. Tá ligado? É porque no Brasil, velho, você paga caro e onde você recebe menos. É foda. Foda. É foda, cara. Mas o Boca falou ontem, não, porque o cara com 2 mega consegue assistir no Twitch. Eu falei, ele não consegue, velho, porque é experiência própria. E eu tenho amigos que tem internet mais lenta. Não, eu tô ligado nisso, mas eles falam. No Twitch, não rola. Só ossos do ofício, velho. Sabe por quê? Porque claro. No YouTube não tá dando, velho. Não, mas tem que mudar rola, mesmo, pô. Eu em 30 dias de... Eu fiz 20 e poucos dias de live seguido. Galera sabe como é que eu sou, velho. Não tem corpo mole. 10 horas é nóis. Tamo aí de bicho. Faço aí 30 dias aí. Faço aí uns 26, 27 dias. Porque tem os domingos, né? Que a gente tira. De live seguido. Pra chegar no fim do mês, eu receber menos
do que uma pessoa que faz uma live uma semana, outra não e tal, tá ligado? Não rola, velho. É muito pouco, né, Ramon? É muito pouco, né? É a miséria da porra. Ah, mas o cara quer ganhar. Não, velho, eu não quero ganhar dinheiro. Eu quero só simplesmente ter o máximo que eu posso ali naquele sistema. Uma recompensa véio. Melhor, né? É. Wesley Funsoft aí. E aí, Ramon? Manda um salve. Ô, filho, um abraço pra ti, filho. Aí, os caras estão reclamando. Por isso que eu tinha te aconselhado a transmitir nessa semana aí, que você não tem parceria, um pouco mais baixo. Justamente pra você ter a view desses caras aí. Porque depois, velho, depois você. Então, caras Ramon, vão poder configurar. Seguinte, cara, você pode alternar, entendeu? Porque se você ficar só no Twitch agora, tu vai perder muito público. Tu faz dia Twitch, dia YouTube. O que tu acha? Acho que sei lá, não, hein? Não, velho, que a galera já tá indo pra lá, já vem pra cá, pô. Não, porque, tipo assim, tu tá com 58 só. Geralmente tua média é 150, 130, não é não? Mas a live tem 20 minutos de começada, velho. Tem que dar um tempo. E tem evento aberto lá no YouTube. O evento lá, a live tá aberta no YouTube. Só que o que acontece lá? O cara que vai chegar lá, tá escrito lá, ó. O nome da live é... estamos na live na Twitch, link na descrição. Sim. O cara, porque é isso aí mesmo. Vai chegar mais gente. É. É, o cara tá perguntando como dar like aqui, não tem like não. Tem like não. Só a inscrição. Então dá o follow aí bolado. Aquele coraçãozinho ali. É, você já recebe aquele pênis maroto, tá ligado? Tem que ficar como? Com a bundinha em flames. Opa, voltei. Tá vendo? Os caras tão tudo reclamando, tá travando, velho. Tem que falar pra eles que depois eu poder regular essa. Sim, quando ele tiver parceria. É, velho, quando tiver parceria vai melhorar, velho. Felizmente isso é são ossos do ofício, mano. Do jeito que o YouTube tava, não dá pra continuar, velho. Porque tem uma vantagem no Twitch, é igual o Theo Rafael falou aqui, né, velho. O 480p do Twitch é muito mais bonito que o 480p do YouTube. Do YouTube. Então quando você diminui um pouco a qualidade aqui, não fica ruim como a do YouTube também. É, verdade. Mas tem um tutorial, velho, que eu tinha visto na... em algum lugar que dava. Tava ensinando os caras a melhorar a conexão na Twitch, velho. Agora eu só não sei como é que faz. Isso aí. Eu fiz isso aí, mas não vi muita diferença não. Vou falar sinceramente. É, né, velho? Porque não adianta, não tem milagre, né, velho? É. Ou o cara tem conexão, não tem, velho. E aí, Ramon, vai zerar o jogo hoje ou não? Não sei, velho. Tô afim de zerar, não. Tô quase fazendo, sabe o quê? Tô fazendo outro personagem, mostrando tudo de novo. Por quê? Eu não tenho peça pra zerar, não, velho. Eu gosto de pegar o personagem, deixar ele no level razoável, decente, pra fazer os bagulho. E ir verificando as paradas, velho. E fazer outro, já vou engrenando o gameplay de novo, tá ligado? E recomeçar o jogo, Ramon, com outra build, né? Tem uns caras aqui que estão sugerindo você testar em 360p porque tá travando muito. É. Faz um teste aí, velho, só pra ver. Já que tá. O lance é testar mesmo. O foda é que deixando 360p, os vídeos que vão pro YouTube vão ficar uma bosta, né, velho? Vai ficar um Tem cu, essa né? também. Tem, pô. Pô, que os caras estão querendo assistir, velho. Sacanagem com eles. Pra mim tá bom. Será que o delay é menor no é Twitch menor, TV? Filho. Com certeza é, velho. Só você pôr o áudio do vídeo aí que você vai perceber. Ó, reduzir pra 360p, velho, mas vai ser aquele negócio, né? Dá uma olhada como é que vai ficar aí, velho. Aí vamos, deixa eu ver aqui. Vamos dar uma olhada. Eu acho que se tiver travando na do cara, velho, eu posso reduzir pra 240 que vai travar na dele, velho. Muita por causa. Então, vamos ver o feedback dos caras aí agora. Muita por causa cara, da. Cara, o tempo é muito menor. Sim, pô. Fábio P tá perguntando se você tá gostando da experiência do Twitch, apesar dela ser bem recente, né?
Cara, eu acho que o delay é de 10 segundos. Aí o pessoal fala aí, ó. Fala aí se melhorou a... Os caras estavam travando aí, ó. Dá um feedback aí se melhorou. E vê como é que tá a tela, a imagem, né, velho? Ah, então, sinceramente, cara, como a imagem do Twitch é bem melhor do que a do YouTube, é, sei lá, ou tá na mesma ou tá um pouco melhor ainda, na minha opinião. Essas áreas aí é tudo opcional, né, Ramon? É, as dungeons são opcionais. Aí, ó, o pessoal já começou a falar, Ramon, de que já melhorou 360p. Então, beleza. O negócio aqui é o seguinte: é ficar bom pra todo mundo e a gente botar pelo menos aí 90% do público que a gente bota no YouTube, velho. Porque são vocês que vão me ajudar a conseguir parceria, velho. Se não tiver público aqui igual a gente faz no YouTube, vai ser mais difícil pra conseguir parceria, velho. Por isso que eu tô contando com vocês aí pra me ajudar a conseguir a parceria o mais rápido possível. Aí eu consegui na parceria, o que que vai acontecer? Vai aparecer pra vocês aí uma opção de diminuir a qualidade da live. Então vocês vão conseguir botar a live aí, se quiser, até 240p, tá ligado? Ó, mais um pênis de cristal pro cu do Bruno. Ô Rodrigo Zaza, que isso? Tem ninguém doido pra ele voltar pro YouTube não, cara. Quem? Não, no YouTube não rola não, velho. Não, é que ele falou que é o mano muito... da porra tá doido pro Ramon voltar pro YouTube. Eu não sei de quem tá falando. É muito... Quem? Ah, é o Rodrigo. É muito desproporcional, velho. Tá ligado? Eu, se for falando de mim, velho, eu só aconselhei a diminuir justamente pra ficar bom pra todo mundo, velho. Porque eu sei que o cara não vê uma live quando ela tá travando. E nessa semana cu, é importante, né? Você já tá na conf, eu sou porra. Rapaz, não tem ninguém pra fazer essa dungeon comigo, não? Fala de Lobato. É o que? Diego Lobato. E galera, aqui é o Ramone. Rapaz, eu esqueci de agradecer, então vou agradecer os patrões. Os putos que estão dando a força pra gente aí, pra ter joguinho bonito pra todo mundo. Mês que vem é o jogo dos patrões, né? Então vamos ver se a gente compra. Os caras escolhem um jogo maneiro lá pra jogar. Que eu não tenho pretensão de comprar nenhum outro jogo agora. O Antares disse que ia conseguir o The Witcher. The Witcher 3, se não me engano. E vai comprar? O Antares falou que vai. Aí, como a gente já compartilha a conta, o Dark Souls 2 eu comprei e já ficou compartilhado. E o The Witcher, ele disse que vai conseguir comprar e a gente já tá compartilhado. Aí uma mão lava a outra. Deixa eu ir lá pro Sonho do Caçador, dar uma upada, velho, que eu tô com 230 mil aqui. Vale a pena aqui, velho. Aí, galera que tá reclamando, velho, assim que o Ramon conseguir a parceria dele vai, vai melhorar. Vocês vão poder regular a qualidade da stream aí. Ó, o Eliade, 110, eu acho que você consegue sim, filho. É porque são 10 níveis mais 10%, velho. O tio Mugueso, e aí, Ramone? Fala aí, filho, um abraço pra ti. Ramone, uma pergunta maneira aqui. O que você tá achando do cenário do YouTube no Brasil hoje? Velho, o YouTube, ele caiu muito, velho. Mas caiu muito, sabe? Tem pouca possibilidade de crescimento. Porque o próprio sistema de busca do YouTube castra os canais, tá ligado? Só entra na busca ali quem é pica da galáxia. Os outros, isso aí, velho. Não rola, velho. O YouTube tá entupido de Minecraft. Só entra isso, velho. Só entra isso no bagulho lá, velho. É, acaba engolindo os menores, né?
É, alguém tá com um ventilador em cima do fone aí, ó. Não sei se eu não. É, não sou eu não. Sou eu, ó, desculpa. Vocês comentaram do The Witcher 3, velho? Eu tô achando que o The Witcher 3 vai destronar o Skyrim. Ah, com certeza. Porque, velho, o que é isso? Esse jogo tá magnífico, velho. Eu vi um vídeo do lançamento no Brasil pra imprensa, velho. Só pros convidados, cara. É um vídeo de 20 e poucos minutos. Porra, mas tá, parece que tá muito foda. Só que eu tenho um preconceito com o jogo que tem um hype muito alto. Excessivo. Ah, o cara, hype é, do vídeo é tá difícil, muito grande. Né? Mas eu acho que não vai decepcionar, sinceramente, porque eu já joguei todos os The Witch, véio, então eu sei que o negócio é de primeira linha. Véio. Não, eu joguei o 2, não joguei o primeiro, não. Um abraço aí pro o Rick, o iRick, o Olavo, o César Joker, e dar o aviso pra galera o seguinte, enquanto eu não conseguir a parceria na Twitch, a live vai travar pra algumas pessoas aí, velho, tá ligado? Porque aí vocês não vão conseguir diminuir a qualidade. A qualidade já tá em 360p. Eu tenho conexão aqui pra botar 720, só que aí vai ficar foda pra vocês, tá ligado? Então eu tô deixando 360 pra ver se a gente consegue aí, velho, dar uma melhorada pra galera. Cadê o Bruno Duco? E aí, pessoal? Fala aí, filho. E aí, fala, Antares, beleza? E aí, beleza, de creio. Vamos voltar pra cadê lá. O Bruno Duco? Sei lá, velho. Hoje é sábado, meu amigo. O Bruno tá como? Em fecha com anos e fecha. Tá ocando por aí. Tá ocando por aí. É. Ah, mano, tu ficou mais brilhante, velho, no Twitter. Passasse óleo na cara, foi? Tomar no cu, rapaz. O Fábio falou um negócio ali. Sem dizer que os produtores de The Witcher 3 já disseram que a maior influência deles foi Dark Souls, principalmente na mecânica dos combates. Eu li isso aí, velho. Verdade. Há uma pergunta aqui do amigo aqui, o Deathmaster. Ramone, será que o oco do Bruno vai caber no Twitch? Sei lá, velho. A gente dá aquela compactada, tá ligado? E aí, Antares? E aí, Antares? Ô, Eliade, o código do Glifo tá no. Tem que voltar a live aí. Tem como voltar não a live? Na Twitch? Tá rodando em quanto essa bagaça aí? Tá rodando 360p, filho. Porque a galera tava. Não tá conseguindo assistir em 720 nem 500, nem 480. É, mano. Mas tá da hora, velho, a imagem. Tá boa. Ó, eu falei pra ele, velho. O 360 do Twitch é muito melhor que o do YouTube. Pô, eu tô vendo pelo celular, cara. Aí, qual é que tá bom, pô? Ó, o Pagão se inscreveu, recebeu aquele pênis de cristal bolado. Gabriel também seguiu, nem é se inscrever, né, velho? É seguir, né? É um caralho, nem pra se acostumar agora com esse bagulho. É foda. Quer dizer que quando o cara se inscreve aí, ou segue, aparece o bagulhinho? Aparece na tela. Ah, velho, então o Bruno vai ficar criando conta nova toda semana. Ele vai ficar saindo e seguindo, não seguindo, pra receber aquele pênis embolado. É. Profundo. Ô, Eliard, olha pra tela aí, ô filho da puta. E fica, não fica dando cu não, porra. Olha pra tela aí que você vai ver o bagulho. Ó, olha só que legal. Tá o cara grifo aí, ó. Porra. O cara mandou aqui uma imagem. É, olha só o comentário desse Fábio Underline P. Ele mandou uma foto. Como é que faz isso? Ah, na Twitch tem umas doideiras, velho. Eu não sei como é que faz, não. Eu não sei nada, velho, desses bagulho. Dois pra cima e X, pô. Quem configurou essa parada toda pra mim foi o Boca, velho. Então agradecer ele, o puto aí, que ficou comigo um tempão, velho. Fazendo essa. Você não quis pôr o chat, aí. Não, Ramon? Hã? O chat na tela? Ah, eu consegui, galera. Na tela, não. Consegui, olha lá, consegui. Ó, tô puxando pra conf, o cara mais falador do Brasil, hein? Esse cara aí, meu amigo, já até sabe quem é, né? Puta. Olha a vozinha dele, de rapariga no Ramon. Cheguei, comprei da casa nova do Ramon, não é a casa bonita da Pancha? Pagão, um abraço pra ti. Vai, filha da puta. Ó,
Ô Eliard, já tá bom, né, ô viadão? Tem que ir, cara. Caralho, tá uns 10 segundos só de atraso agora, é. Ramone, você... Ramone não, a galera tá por fora, mano. Ramone tem uma coleção de pênis de cristal, velho. Por isso que ele tem muito aí pra dar pra galera. Eu sou branco. O Luca... Eu vou retar a conta aqui e vou voltar pra seguir você, viu, Ramone? Vem por trás. Ô, vai melhorar aqui. Sim, Mark. Pode ter certeza, velho. Faz um teste aí pra você ver depois. Abre um outro vídeo de um outro cara aí, você vai ver. Se você diminuir a qualidade, vai de boa. É só ter a parceria, não firmar. Então vou precisar, por isso que eu tô falando. A parceria na Twitch funciona da seguinte forma: você tem que botar um público bom, no mínimo 100 pessoas, pra gente botar uma galera boa. E os caras, quando a gente for fazer o apply lá, os caras olhar no nosso feed lá das lives e ver, ó, esse puto, esse gordo filho da puta aqui, ó, já fez 6 lives, 7 lives, batendo 100 e pouca pessoa. Então esse gordo aqui é zoeiro. Puxa esse gordo aqui pra fazer parceria com a gente. Aí a gente consegue. Aí libera, velho, tá ligado? Aí daqui a pouco vocês vão ver ali, ó. A logomarca do. Da loja de hambúrguer, essas paradas. Freeboy. Ó, o Celo 20 fala assim: se possível, farei uma doação pro canal. Infelizmente, pra esse mês não tem como, mas pro mês que vem, tamo junto. Ô, Celo, o foco nem é esse, filho. Isso aí é só uma ajuda que a gente consegue aí, mas. O foco, velho, é a gente trocar ideia e pau no cu do Antares, tá ligado? Não é foda, eu nasci aqui quietinho. Antares, você é viado. Todo mundo sabe disso. É isso, meu irmão. Fala aí, Elton. Obrigadão pela presença. Tá pensando que meu sobrenome é Bruno do Oker? Me respeito, velho. Espere pela montagem. Antares os 40 negões. Amor, o Daniel tá pedindo um salve, ele acabou de chegar na live. Ô, Daniel, um abraço pra ti, filho. Ô, Dark Dai, pô, Dark Dai, poxa, infelizmente eu tô no limite aqui de qualidade da live, tá 360p. O foda é porque, como eu não tenho parceria, não tem opção pra você chegar e diminuir a qualidade de acordo com a sua conexão, tá ligado? Então, infelizmente, eu não consigo fazer mais do que isso, filho. Gostaria muito de poder reduzir mais ainda o bagulho e de modo que todo mundo conseguisse assistir. Mas infelizmente, como não tem parceria, eu acho que isso também é um ponto falho da Twitch, velho. Não, isso é a maior viadagem que eu já vi. Porque no YouTube, se você tem parceria ou não, você faz a qualidade do bagulho lá e o servidor é melhor. Até porque a Google tem servidor no Brasil, velho, tá ligado? É porque lá nos Estados Unidos, né, cara, é uma coisa, velho. Todo mundo tem internet boa, velho. No Brasil não, velho. No Brasil a galera não tem internet boa. A Google é maior que a Twitch também, né? E a Twitch tem que estar com os planos aí de trazer um servidor pro Brasil. Isso vai melhorar pra gente, velho. E outra coisa que fode a gente ainda mais é a porra das operadoras que limita a nossa conexão, tá ligado? É só você dar uma googleada aí, ó, no googleada bagulho. É, pô, até esse é o novo termo, pô. Traffic shaping. Traffic shaping, velho. Você vai ver aí o que as operadoras fazem com a gente aí. Elas capam a gente, velho. Tá ligado? Ô, Ramone, rapidão. Olha, já eu volto aqui porque deram banho de óleo queimado de novo no meu gato. Vou ter que lavar ali de novo. Puta que pariu. Já volto. Falou, filho. Vai lá, filho. Mas o óleo não queimou ele, entendeu? O óleo é queimado, entendeu? Estragado. Então não vale não, tem que queimar. Ele só tá sujo, ele só tá... Que é isso, filha da puta? Que é isso? Queimar é você, meu amigo. Falou, aí já volto. Eu não gosto Falou. De gato não, gato corredor. Ô, Fábio P, um abraço pra ti, filho. O bagulho aqui é o seguinte, quem tá chegando da Twitch, que não é público, não é inscrito meu no YouTube, vai sentir um pouco de diferença nas lives aqui em relação aos meus... Os meus inscritos e eu, o tratamento que a gente faz aqui. O que eu digo sempre nas lives do YouTube, né? É o seguinte: eu trato a galera aqui como se fosse meu amigo. Como que você chama o seu amigo? Você fica lá cheio de 9 horas? Vossa Excelência, Vossa Senhoria? Não, velho. Você chama o cara de viado, filho da puta, de gordo. Então o bagulho é assim, velho. Você xinga daí, eu xingo daqui. Descontração total, velho. Sem caô, sem com doce. Cu, né? Aí dentro de ti, filho. É isso. Ó, eu vou tocar o sino aqui, velho. Pô, pra quem quiser fazer um copo comigo aqui, ó. Aquele sino grande. A live tá um pouco cortada, cara. Deixa eu ver aqui. No 416. Vou dar um F5 aqui. Ah, tô vendo.
Deixa eu ver se eu consigo dar uma editada na tela aqui. É porque ele foi mutado, velho. Aqui não tá. Ah, não, agora que eu vi, tá certo. Normal, cara. Não conhecemos o que tu tá falando aqui. Gente, vocês têm que entender. O Ramon tá fazendo um milagre para diminuir o peso dele, para deixar a live leve. Vai tomar no cu, filho. Não tem milagre nenhum. O Ramon já tá batendo 108 cabeças aí, ó. É. Só que eu posso falar pra você o seguinte: seu cu que é pênis. Tomar no cu, os caras são foda, mano. Marcos tá pedindo um salve. Ô Marcos, um abraço aí, filho. Obrigadão pela presença, é nóis. Vai ler a Bíblia, meu amigo. Pra ser salvo, vai dar vai, ó, oh, mexi aí no bagulho, hein. Boa, Ramone, ficou melhor. Ficou show, não ficou? Ai, ai. Ramone não consegue nem salvar ele mesmo do colesterol, vai pode te salvar. Marcos, tá vindo salvo. Quem, o Marcos? Os caras são foda, velho. O Marcos, eu mandei um abraço pra ele. Olha, é, o Marcos tá pedindo salvo. O Gabriel Sama que tá falando 108 cabeças dentro de ti, Samuel. Ó, o negócio é o seguinte, eu vou voltar lá então, Eliard, pra você ver o bagulho lá da que isso? Não, a senha não tá Giane de 4 não, velho. Deixa eu ver aqui. Eita, cara, já tá aqui, ó. Giane de 4, a senha aqui, ó. É que global, é isso, global, global. É. Vem, tenta aí, ó. Já tô aqui com no iniciozinho aqui eu nem upei o Eliard, eu nem upei o personagem pra deixar pra não ficar muito complicado pra você logar aqui com a gente, velho. Ô Murilo, ô Murilo, um abraço pra ti, filho. Mudou o nome pra Hakusho. Tá perfeito, esse nome é perfeito, velho. Sua mãe obesa falou, eu não ganhei um pênis de cristal. Ô, sua aí, mãe, poxa. Deixa aí. De cristal não tem não, mas tem um de nevo aqui, tu queres? Tem um pênis de carne, tá ligado? Os caras estão reclamando que não ganharam um pênis, é. Que é isso? Ô Adonis, o bagulho é o seguinte, Adonis, eu não tenho parceria com a Twitch, por enquanto. Então o que acontece? Não tem a opção pra você mudar a qualidade. Eu já tô no mínimo aqui, que tô em 360p, tá ligado? E eu tava transmitindo a 720. Então já tá no mínimo, velho, 360p aqui. Caramba, olha o nome do usuário, Oco do Celso, velho. Oco do Celso, é foda. velho. Jean Fernandes, obesa, fala aí, filho, um abraço pra ti. Ô Ramone, sua mãe obesa que é outro pênis, ó. Tá escrevendo ali, ó. Ô Eliade, você achou lá o glifo onde eu tô? Conseguiu fazer o glifo igual? Então, Fábio, é esse o bagulho. Aproximadamente 100 pessoas seguidas assim, tá ligado? As 6, 7, 10, sei lá. Vamos ver quanto. Vamos ver. E outra coisa, aqui às vezes dá um dropzinho de frame, tá ligado? Além da conexão minha ser uma bosta, a gente não consegue melhorar diminuir um pouco o up aí pra galera da live, velho. Por exemplo, agora tá dando um drop feroz aqui de frame, velho. Mas é que é negócio, é só ter um pouco de paciência, velho. Que o bagulho volta. Porque é foda, velho. Olha quem tá ali no chat, boca louca. Boquinha? Boca louca. Boquinha. Boca nervosa. É boca viadão. Boca, de, boca veludo. De veludo. Ah, é boca de veludo. Ele vai ver Antares, viado. Esse boca aqui é um pênis, amigo. Ó, já deu uma melhorada aqui, ó. Deu um drop de frame, então caiu aí o bagulho. Porque nossa internet aqui é Brasil, né, velho? Vocês têm que entender que aqui é Brasil e eu tô no interior do Rio, Macaé. Então aqui, meu amigo, é o cu do universo. Macaé é terra boa, cara. Já fui aí. Não, é bom. Só foda é o serviço de internet aqui. É um cu, velho. Puta que pariu. Eu fiquei sabendo que Macaé é a cidade das cobras, velho. O cara disse que lugar é da hora. Vê que loucura. É muita viagem. É pé de Rio das Ostras, pô. Pé de Rio das Ostras. Mas tu tá ligado que Ramon mora na cidade das cobras, né? Tô não, velho. Essas paradas de cobra eu não entendo, não. É Ramon Macaé, mora lá, velho. O Lucas, aqui,
O Lucas Santos aqui tá falando, Macaé está de viado. Não, mas é sério, rapaz. Vocês não sabem o nome do bairro que o Ramon mora, né? Cu da Qual bote, velho, o nome do bairro. Vai tomar no cu, rapaz. Jamais. Só no vale do endereço, né? Crazy Lock tá não. dizendo, Macaé, onde os cabra mata cobra com oco. Não, o negócio é o seguinte, vocês estão ligados aí que onde Antares mora lá em Abreu e Lima, eles estão estudando lá trocar o nome da rua onde ele mora lá, que já tem Nido Badoc, que é um viado da porra, e tem um pai de família, já isso lá como? O nome da rua vai mudar pra... Querendo fazer várias receitas lá com o Antares, velho. 52. Vai mudar pra 52, eu pego, meu amigo. Vai tomar no cu. Eu tenho aqui. Cu é normal ou é tipo o Goku do Bruno? Bruno é maior que o. O Goku do Bruno é maior que o Ramon, amigo. Eu puxei o Boca pra Conf, velho. Eu puxei o Boca pra Conf, mas eu não sei como é que tá lá, velho. Ele tá jantando. Ele caiu. Ele tá jantando. Mas é sério, velho. Vocês... O cara falou aqui, ó. Ramon, joga o pau fora e mata a cobra com a boca. Sai fora, filho. Wesley, dá aquela força aí só no início aí, ó. É foda mesmo, cara. Quem tem o Windows 8, cara, que tem aquele gerenciador de tarefas, ele tem como ver o tráfego da internet, né, velho? Que mostra quanto tá usando, velho. A minha internet, por exemplo, é de 15 MB, velho. Ela dá pico de 10 MB aqui, velho. Assistindo uma live. É o Twitch, realmente, velho. A transmissão dele é muito pesada, velho. Cara, muito com mega aqui. É porque eu acho o seguinte, eu acho que ele puxa mais da sua internet pra justamente liberar um pouco o host, velho, o streamer, tá ligado? Ela pega e pega o máximo que ela pode pegar da sua internet pra o cara conseguir transmitir uma internet, uma conexão boa lá, com um upload menor do que no YouTube, por exemplo. E fazer uma qualidade de áudio e vídeo melhor, velho. É, deve ser, cara. Qual que eu levo, Ramon, no Good Boy? 1, 2, 4, é porque essa aqui é nível. Nível 4, esse bagulho aqui. Nível... Pô, teu HP tá altão, hein? Tá, velho. É que eu botei 40 em. Qualidade. O Mark Cavalho aqui tá falando, o Ramon tinha que distribuir era o oco e não pênis de cristal. Oh, ele pode jamais. Gostar de pênis. Cara, se você ele pôr pode... distribuir um oco do Bruno aí pros caras que se inscreveram, ele vai ficar maluco. Fica doido, meu. Você ganhar um oco do Bruno, cara. Eita, cara. Não, tem dois. Não, se você ganhar um oco, também tem aquele bagulho, né? O Guina dá um oco nos caras, você vai querer um oco? Tá ligado? Do Guina? Nada disso. Nada é não. O Guina também dá o oco, distribui o oco. Vai querer um oco do Guina bolado? Não, nada disso. Ô Ramon, tu tá com quantos pontos de vitalidade? 40, filho, acabei de falar. Só isso? Só, pô. Só que aí tem duas runas boladas aqui comigo, velho. Uma aumenta em 10% e outra aumenta em 5%. Tá explicado. O HP. Ô, Ramon, você escolhe se vai permitir link no chat ou não? Ou isso é uma coisa? Eu tava conversando com o Boca. Porque eu coloquei um link dos caras do Traffic Shaping e apareceu o link removido na hora. É, eu tirei por quê? O Boca tava conversando comigo o seguinte. Aqui na Twitch, velho. O spam é feroz, a galera que faz spam é feroz. Então ele falou pra gente tirar, pelo menos por enquanto, pra ver qual é que é do bagulho, tá ligado? Se for mais de boa, a gente pode até liberar, mas por enquanto a gente tirou pra os filhos da puta não vir pra cá e ficar flodando o bagulho com link da live dele, link de outra coisa, entendeu? É, certo. Ramon, tu prefere mídia física ou digital, cara? Eu prefiro digital. Mas tem que ser conta minha. Por exemplo, aquela conta que eu posso até, se eu quiser,
botar mais um cara pra compartilhar comigo, tá ligado? Porque se for aquela digital doideira, eu prefiro física. Pô, cara, te falar, eu sempre preferi física. O Jeff que tá falando. Opa, fala, Ramon, de boa noite. Pra falei, ti e pra a galera da live. Ô, filho, obrigadão pela presença aí. E agora mesmo que eu vou precisar da ajuda de vocês aí, mais do que nunca, pra gente botar uma galera boa assistindo aí, pra gente conseguir o mais rápido possível uma parceria com a Twitch. Melhorando aí pra vocês que estão com a conexão um pouco zoada, pra vocês diminuírem a qualidade e conseguir acompanhar nossas lives. Mas ô Ramon, às vezes não tá achando o problema, pode ser até a bronca do próprio navegador do cara, velho. Tá ligado? Dando bug não, aí no, na transação. Porque eu tô puxando aqui, ó. Tô puxando 13 mega e a live parou, velho. No meio do caminho eu tive que dar F5. E acabei de não, fazer mas o teste. É então, cara, mas isso é do Twitch mesmo, Antares. É do Twitch, né? É do Twitch, ele é pesadão mesmo assim. Por isso que um monte de gente fala que não consegue assistir. Não é do navegador, não, velho. Caralho, usei o bagulho errado. É porque ele estranhei porque ele parou aqui. Do nada a tela congelou. Aí eu, oxe, loucuras e doideira. É o negócio é o seguinte. Aí, ó. Aí eu fiz o teste agora aqui, ó. Bateu 12 megas e 900 kbps. Ah, então é o Twitter mesmo. Você vê, velho. Você assiste 900 de UP e 12 de download. Você assiste filme em Full HD no Netflix, não puxa isso. É. Não, o Antares tinha 1 mega, meu amigo. Eu tinha 1 mega e ele assistia no Netflix perfeito, velho. É, ou seja, né? A calibragem dos caras é tudo, né, velho? É, velho. Sabe outra coisa também? Tá faltando pra Twitch. Basicamente, um servidor foda aqui no Brasil, tá ligado? Um servidor foda aqui no Brasil, o que vai acontecer? Vai melhorar em 50% essa galera aí, velho. Tá ligado? Vai sim. Mas dizendo, eu escuto aí, os mais entendidos aí, os cu de ouro, que a Twitch tá com planos aí de botar um servidor aqui no Brasil. Sim. Mas já era tempo, né? Já era pra ter, né, meu amigo? Faz tempo, hein? Porque o quanto tem de brasileiro nesse bagulho, velho? O Jean Fernandes falou que o jeito é deixar só o áudio, eu nem sabia que existia essa opção, cara. Ô, filho, se a galera puder fazer isso aí, vai ser foda, hein, deixar só o áudio. Que aí então, fica você bom, pode um até comentar como faz isso. Você pode até comentar como é que faz, velho, porque eu não tô vendo, não. Até porque nossas conversas aí, a gente fala de uma caralho de coisa, soa pra caralho mesmo. 90% Pedro Madeira é de gordo, tá dizendo aqui, a gente ó. Fala. Aqui está travando mais do que as tretas do Ramon em porta giratória de banco. Vai tomar no cu. Rapaz, esse cara aqui é um pênis como? Dobrado e quadrado. Que isso, amigo. Rapaz, eu tô com um filme aqui no ponto pra assistir, velho. Samurai X, o terceiro filme. Eu gosto de novo. É, eu vou. Você trilogia. Falou comigo que liberou 2 ou 3, né? Netflix. Foi, na Netflix. Só que lá tá em japonês, eu não tô afim de ler, não, velho. Ah, eu gosto. Fica melhor. Eu só sei ler figura. Que é isso? O Crazy Lock 1 tá falando, tô usando conexão de escada e não tá travando. Também varia de acordo com como é que a pessoa tá assistindo. Tem um bagulho assim, velho. É um pouco quando a gente tenta entender por que algumas pessoas travam e outras não. É coisa de doido, velho. É, cara. É, o Adonis falou é que tem 15 mesmo, mega, velho. Tá travando, eu tenho 15 mega, eu tô conseguindo ver pra você ver. É, não, o Rafael do Leg, ele tava assistindo também pelo 3G, velho. Porra. Oh. Ah, o cara tá falando aqui, ó. Tem cara com parceria no Twitch com 8 views na live. Então, vamos ver se ah, velho, mas eu tenho a opção de ver dublado, velho. Eu só vejo legendado caso não tenha, tá ligado? Por exemplo, Snipe Americano mesmo. Eu assisti legendado, velho, porque não tinha opção. Mas se tem a opção de eu ver dublado, eu vou ver dublado, velho. Eu encaro da seguinte forma. O filme, o live action do Samurai X, velho. Eu assisto japonês porque é como se eu estivesse assistindo anime, velho.
anime você é gordo, velho. Não tem opinião, não. Você é gordo. Vai tomar no cu, filho. Você fuma, filho. Você já tá errado. Puta. Vai, já, fala. Você é fumante, filho. Então é o seguinte: é igual anime. Bota o bagulho japonês lá, ó, legendinha bolada. E assiste o bagulho, velho. Jean Fernandes tá falando que vai em configurações e habilita só o áudio. Eu tô tentando achar isso. É, clica com direito na tela, pô. Tem a opção sim no aplicativo. Ah, ele deve estar vendo aplicativo então, né? Pelo celular tem. Configurações no PC você clica com direito. Eu não sei se você tem como fazer alguma coisa desse sentido lá. Tá ligado? Tô vendo se eu acho aqui. Tô achando que isso é só o aplicativo que tem isso. Ah, o Boca vai fazer live de Destiny ou de The Order. A Destiny eu deletei. Destiny foi um câncer na minha vida. Viciei valendo. O Antares é sempre assim, ele começa a jogar um jogo e fica como? Dando o cu pro jogo 3, 4 meses direto. Deixa eu ver. Tem como dar o cu pro jogo, é? Tem. Caralho. Uhum. O Jailson. O Jailson que tá falando, o Antares fuma é chato de nervos. Tá. Que legal, o, cara. O Perna Negra Maluca se inscreveu aí, ó. Já ganhou aquele pênis. Sim. Gats Berserk. Berserk. Perguntou se alguém já assistiu o Demolidor na Netflix, o que achou. Ih, eu não vi, cara. Pô, esse filme é velhão, cara. Não, é a série, pô. Série, nova série. Nova série. Ah, série. É, o único cego que é foda, que tira onda, o ceguinho que tira onda, valendo, é Geraldo Magela. O único que eu adoro. Que é de comédia, porque não, véio, o cara cego, foca aquele cara faz. Então sou o quê? Um morto, velho. Aqui, Ramon, é o Andrade. Ramon, chama o gordinho que vende cachorro. Não, ele foi lá ver o. Esse João, velho, ele tem uns 20 gatos, velho, na casa dele. Imagina como é que é o estilo da casa dele. Então. Ele come os gatos. Ele come os gatos é foda. Ele tem um. Com gato, o meu problema amigo. Do gato, velho, é o seguinte. Eu não gosto de gato, eu gosto de cachorro. O foda do gato é o seguinte: o gato, ele não fica na sua casa. Tá ligado? Normal, né? Ele fica na casa, dos outros. É, ele vai pra casa dos outros. A sujeira, a fuçação de lixo, caralho, a quatro, correr atrás dos ratos, dos filhos da puta. O gato faz isso na casa dos outros. Então o gato vai dar aquela cagada marota na sua casa, não na casa do dono. Aí o que acontece? Os vizinhos já ficam bolados. Ainda mais um cara que tem uns 15 gatos. Imagina só que doideira. Aí o que os vizinhos faz? Pega aquela latinha de óleo queimado, tá ligado? Óleo diesel queimado. E joga em cima do gato. O gato fica tudo lambuzado, meu irmão. É sério isso, cara? Eu prefiro cachorro, velho. É isso? Você nunca ouviu falar disso não, velho? Porque gato entra muito na casa dos outros, velho. Não, mas jogar óleo queimado? Se o gato tá na minha casa, eu dou um chute nele, velho. É daí pra mais, velho. Tem gente que mata, velho. Tá no lucro ainda. Eu digo que tá no lucro. Porque na minha casa lá, meu irmão, meu pai de vez em quando botava lá o... Você põe uma sardinha lá, as pingadazinhas lá, meu irmão. Era só o... Só pegava, só dava, não dava tempo do gato gritar, meu amigo. Eu matei muito gato quando era pequeno, velho. Joguei muito gato do esgoto. Você já viu que dono de gato adora falar, não, porque eu gosto de gato, porque gato é limpo, não, gato é assiado, é o caralho. É, ele é limpo na sua casa e sujo na casa dos outros. Ele vai sujar na casa dos outros, velho. Oi, merda de gato, então, fede pra desgraça. Foi isso tá? que fizeram então com o gato pro amigo aí, né? Foi, pô. Jogaram óleo queimado, que o gato fica tudo sujo, velho. Tudo lambuzado, o gato vai meter o pé, velho. O cara transa com os gatos, velho. Porra. O cara tem moleque, o cara transa com os gatos. O gato caga onda na boca dele, ele dormindo. Que merda. Ele fica com os gatos. Essa história eu não sabia, não, velho. Tem um na live. Show. Aqui, galera. Outro aviso é o seguinte: a minha internet de vez em quando dá oscilada. Como todo brasileiro, filho da puta que paga internet cara e recebe menos, a nossa internet ainda tem aquela oscilação bolada. Então, às vezes, o meu upload, ele sai de 3 pra 0, tá ligado? O upload fica 0, fica aparecendo zerado aqui no OBS. Aí o que acontece? Dá aquele drop de frame maroto, vai travar a live pra caralho, mas depois de um tempo volta, velho, tá ligado?
Então peço aí a paciência da galera aí que tá assistindo, se caso ocorrer, vira e mexe tá ocorrendo, mas travada bolada, que não é culpa do... não é culpa minha não, filho. Infelizmente é aquele negócio. Tá foge ligado meu controle. Aquele filme da Zantrola, que é da época de VHS, Joe e as Baratas. Tô ligado. Sim. Pô, velho, então, já vi muito nome... isso. Vai sair o... vai sair o novo, velho. João e seus gatos. João. Alguém aqui tem cachorro? Não, amigo. Quê? Se alguém aqui cachorro. Tem cachorro. Ah, eu tenho três. Eu tenho, cara. Não, o legal do cachorro é que ele não vai pular, ele não vai pular muro, vai ficar na sua casa, vai fazer merda pra caralho. Que meu amigo, o bicho é uma cagação da porra, velho. Agora, você vai limpar. O certo é isso aí. Você não quer ter cachorro, não quer ter o bagulho? Vai ter que limpar. Agora o gato não, velho. O gato é foda, que o gato ele é zoeiro. Ele vai pra casa dos outros, meu irmão. Sai liberando aquela cagada marota, aquela cagada reversa. Isso é mais quem mora em casa, né, cara? Não, o Deilson X tá falando que a diferença na imagem é muito grande entre o Twitch e o YouTube. E é mesmo, cara. É, e eu tô transmitindo a 360p. Eu tava transmitindo a 720. É, no início tava foda, né? Tava, a imagem tava como? Um brinco, meu amigo. Agora aqui tá em 360p. E lembrando a galera que amanhã, no canal, lá no meu canal no YouTube, vai rolar pelo menos uns 5 vídeos de melhores momentos. E não tô aguardando aí o mito da noite, velho. Vai ter um vídeo do mito da noite. Aquele cara que mitou como? Feroz. Vai ter um vídeo especial lá dele falando a merda que ele mitou. Só tô esperando aí alguém já inaugurar esse novo. Que porra é essa aí, Ramon? Tem que chamar o PD aí, o João. PD, o Bruno. É, fala aí, o SMzinho. Não, esse mito da noite aí, que porra é essa aí? Velho, o negócio da nossa live é o seguinte: a gente fala merda pra caralho. Uhum. Então, tem uns caras, meu irmão, que eles acabam errando alguma coisa, a mente dá o bug do milênio, e o cara fala merda. Por exemplo, teve um cara aqui na minha live que falou, ele é o mito dos mitos. Ele simplesmente chegou e falou assim, meu cu no seu pau, tá ligado? No meio da live, mais de 100 pessoas. Felipe, então, aí, meu amigo, os caras como? Ó, sacanearam tanto o cara, meu irmão, que o cara desativou a conta do Facebook, foi. Ficou um mês fora, esfriou a cabeça e voltou. Aos pouquinhos ele voltou. Então é o seguinte, esse aí que é o mito da. É o mito da noite. O cara que dá um mole aí, falar uma merda aí e a gente pegar, a gente tem que gravar um minuto aí pra gente. Pra eu pegar o vídeo lá depois e upar no YouTube, velho. Mas olha, velho, pra gente fazer aqui o bagulho de upar o vídeo pro YouTube aqui é muito, muito tranquilo, velho. Puta que pariu. Ele abre o vídeo, aí aparece lá a linha do tempo do vídeo, aí você simplesmente tem dois íconezinhos que você seleciona o começo e o fim. Aí ele já separa esse vídeo, esse pequeno vídeo de dentro da sua live, e você upa pro YouTube, velho. O Ramone adiciona pro Bruno aí, velho, tá pedindo. Bruno, só aceitar, acho. Também tinha o SMzinho, né, que ele criou uma live. Aí a mina lá falava que gostava de tomar porra, aí o SMZ falou, isso é do caralho, velho. Eu vi isso daí, cara. Ele não falou isso não, foi pior, mas eu não vou repetir não. É. Colocar não vou repetir Bruno, não, aí. Né, velho? É. Fala com o Bruno, que o Bruno repete, o Bruno gosta. Já puxei, tá aqui, tá aqui. Tô aqui. Ô, Ramon, eu vi tua live lá. Eu vi tua live lá no Twitch, cara. Até o quinto, acho que é o quinto stream que tá fazendo Bloodborne agora. Show. O Alex tá mandando chegou um abraço, mito na live. Ô, Alex, obrigadão pela presença. Um abraço pra ti. Chegou. E o Twitch tá chegou. Como? Tá bom? Tá maneiro, Ramon? O quê? O Twitch tá maneiro? Velho, eu tava conseguindo transmitir a 720, velho. Porra. Só que mas aí. Só que não... tem uma coisa. Só que não tava conseguindo. Coisa. Tava. Tava muito. É, o Ramon tava muito arrogante, a 720. Tomara. Tá arrogante. O cara já é redondo, quer ser arrogante? Aí é tava foda, dando tipo... Tava dando um chute na cara dos caras aí, velho. Ô, Bruno, hoje você. O Bruno, hoje você se safou, hein, Bruno. Por quê? Porque na Twitch é o seguinte: tem lá quando você fica offline, aparece uma. Tem um banner lá que é justamente pra falar que tá offline e tal, que a gente ia botar. E eu peguei, velho, aquela sua foto mítica, que você tá sentado na cama, aquela cara de vadia do caralho.
Eu ia botar essa foto, meu irmão, como offline lá, dizendo que você tava abrindo o oco, alguma coisa nesse sentido, e tava off. E quando, tipo, aquela notificação do cara se inscrever, aí quando aparecer assim, você recebeu o oco do Bruno. Tomado. Tipo, tá, o cara recebeu o oco do Bruno quando se inscreveu. O cara tá dizendo ali que já criou o porco, velho. Se apegou ao porco. Deixa eu ver aqui. Não, eu fiquei sabendo de uma história que o cara. A família foi comprar aquela raça de porco lá que cresce só um pouquinho, tá ligado? Igual o Baby. Que é um porquinho pequenininho. O bicho continua pequeno quando cresce. Só que venderam, meu irmão, um porco normal. Só que só tava filhotinho, né? Nossa. Aí mostrou a casa dela. Meu amigo, você tem que ver o tamanho do porco, meu irmão. Do tamanho da maior. Do tamanho de um. Duas vezes maior que um labrador, velho. O porco tava como? Bolado, meu irmão. Aí dentro de era quase um Ramon. Era quase o seu oco, filho. Que isso? O professor tá perguntando se o Bruno do Oco vai estar nas notificações do Blendson. Como assim? Eu não entendi nada. Como assim? Que história é essa? Acho que ele tá querendo dizer quando ficar offline ou quando o cara fizer a inscrição. A mensagem. Rapaz, eu fui tentar logar com minha conta, adivinha. Deu erro. Vou ter que criar outra conta. Só que aí quando fui criar outra conta, falar que já tinha uma conta existente. Tá de sacanagem, né? E aí, professor, de boa? Bota Bruno do Oco, né? A conta do Bruno. O jeito é isso. Aí ele bota Bruno do Ovo, aí bota espaço 01. Bruno do Ovo, espaço 02. Já pegou, tá? Bruno do Ovo. Já pegou. Pode ler aí, Ramon, da Twitch. O delay. Acho que tamo aí com 10, 13 segundos por aí. Porra? Passa bom. Passa de 20, eu acho. O Gats Persec aqui tá falando, o Ramone tá ainda mais gordo na Twitch, a qualidade do YouTube tirava peso. Tomar no cu, rapaz. O Jean Fernandes falando que tá vendo o trailer do Battlefront, né, que é o Star Wars. Star Wars. Tá muito foda. Tá mesmo. Mas eu sei, eu quero ver o jogo. Eu quero ver o jogo, como é que vai ficar. Velho, eu vou matar logo esse bicho. Esqueci esse negócio de ficar batendo com o Perry aqui, não dá certo não. O ex Lucas tá falando que a raça do Ramon é porco mamute. Porco mamute de Macaé. Eu acho que essa alma possuída pela fera é um caçador transformado, cara. Provavelmente. Muito louca a fera, hein? Como diria o Ramone, tô maluco, rapaz. Olha quanto de dano eu tomei, velho. Porra. O Rodox aí tá falando. E aí, gordo? Fala aí, filho. Deixa eu puxar essa puta pra cá. Rodox é o Rodolfo, né? Rodox. É, deve ser. Caralho. É foda. Deixa eu ver. Sua mãe é obesa. Bruno, abre o cu pra me sair. Não, vai tomar seu cu, filho da ele puta. Vai deixar ele preso, filho? Tá tomando cu, Ramon. É o mito da noite. Eita, eu não mitei, caraca, falei nada. Eu vou ter que tomar no cu. Não tem porra nenhuma, o quê? Não, você disse que não ia abrir pro cara sair. Eu falei, vai se fuder, eu falei porra nenhuma. Não. É o mito da noite, hein? É, seu cu. Esse Bruno é mito, velho. Ele mita sem ele saber, velho. Tomando cu. Que isso, filho? Ô, Ramon, o professor querendo entrar aí, eu já até puxei ele aí, você tem que aceitar só. Opa, ele quer entrar no Ramon? Tá tomando no cu a foto que esse cara bota, vai se fuder, velho. O que ele botou? Botou a foto do Rantaro com a minha cara, vai tomar no cu, velho. Professor, filho cadê? Da puta. Cadê a foto? Cadê a foto? Tá aí, é só olhar no Skype, pô. A foto dele do Skype. É o que, professor? Caralho, ué, combina. Qual aquela parte de família que fizeram mudar até o cabelo do Ramone? E fui eu, vou botar agora. Que pariu. Aqui no Twitch, quando você quiser falar diretamente com o cara, é só colocar arroba e o nick dele, velho.
Já sai destacado nos comentários aí, mais um. E aí, Rantaro? Interessante. Tomando Rantaro. Rapaz, esse professor é tão foda que ele botou um HD no cu pra fazer o download do meu pau, mano. É essa, rapaz? Esse daí, Bruno. Então, toma mais outra montagem. O quê? Pera aí. A testa. Nossa, velho, isso é batata, velho. Isso é batata. Ô, professor, Toma no cu, rapaz. Sai de perto desse filho da puta, velho. Eita, professor, porra. Você vai gostar do tweet, cara, porque dá pra destacar trecho do vídeo com muita facilidade. Aqui. Não, o Boca foi o seguinte, ele pegou, botou o destacou o trecho lá, 5 minutos da live dele, e em 3 minutos a live já tava em 720p no YouTube, velho. Olha, professor, olha essa imagem aí que eu mandei. Deixa eu ver. É. Igualzinho, velho. Sai de perto dele, filho da puta. Igualzinho, velho, a barba. Vai tomar no cu, rapaz. Eu gosto mais dessa foto aqui, ó. Dá uma olhada. Esse moleque vai ter infarto daqui a pouco. Aí, ó. Blayson. Cadê? Blayson. Ah, velho. Gosto mais dessa foto de perfil. Homem Lacraia. Rapaz, falar em Homem Lacraia, vocês viram lá o cara que pegou a mulher e como? Trucidou, meu irmão, a cabeça dela com tiro. Aquele cara devia levar. Caralho, eu vi essa porra, vai tomar. Eu queria ver o vídeo, velho. Manda o vídeo pra mim, eu quero ver. Eu tenho um vídeo, depois te mando. Eu também quero. É o cara da funkeira? É o da funkeira? É, da. É, cara. Aquele cara levava uma gaia violenta, hein, velho. Ah, mas isso é foda, velho. Os caras pagam pra vacilar, velho. E a mulher também pagou pra vacilar, porque sabe quando tá... Não tem como você noivar de uma pessoa, velho, sem saber que no que aquela pessoa mexe, como é que ela é, tá ligado? Você sabe onde você tá se metendo, velho. É, meu amigo, o cara tinha quatro ferros em casa, velho, de passar roupa. Tá brincando? Tá louco. Quatro? Porra, só tem um. Passou quatro na televisão, velho. Ele tava com uma pistola, velho, toda prateada, eu acho. Não, era uma dúvida, tinha quatro, não era quatro armas, velho. Não, eu derrubei. Na televisão passou quatro pistolas, eu acho. Eita, cara, lá, velho. O cérebro da mulher virou. Cadê o vídeo? Cadê o vídeo, velho? Eu quero ver, velho. Manda aí, velho. Quem é que tem? Calma, amigo. Eu tenho um vídeo. Pô. Não, tenho um vídeo, não. É só se inscrever no Google, velho. Dançarina assassinada, ex-dançarina de funk assassinada. Aí você procura por vídeos. Aí provavelmente vai ter um blog, alguma coisa assim, com um vídeo lá. Mas o vídeo não aparece nada, Tati. É tipo assim, dá pra ver que é o cara que tá matando, mas não é um vídeo igual aquele que eu te mandei, do cara atirando com a 12 na cara do maluco, tá ligado? Não é igual aquele, não, velho. É bem de longe. Eu tenho a foto aqui. A foto, como é que ficou a cabeça dela, mano. Um pudim. Eita, passa aí. Passa aí. Eu quero ver, bolado, meu amigo. Quero ver, velho. Tem imagem aqui. Mas que vídeo é esse aí, cara, que tu falou do cara que deu um tiro de 12? Eu tenho um vídeo aqui, mano. O cara na covinha rasa. No algum lugar daqui da América do Sul, velho. Deve ser Colômbia, alguma coisa assim, velho. Deu um tiro de 12? E o cara, como? Encosta 12 na cabeça, meu irmão. Olha. É um manda aí, vídeo aí, Ramon. Só disso aí, eu coloquei aí já. Olha, depois eu procuro aqui, sabe por quê? Eu tenho 2000 e poucos vídeos, velho. Caraca. Eu coloquei aí. Eu vou ver aqui esse vídeo que mandaram. Nossa. Aí, Antares. Ele tem 2000 e poucos vídeos. A maioria é de pornô anão gay. Não é não, filho. Que isso? É não, não sabe nada de fungo assassinado e pá. Agora que foi que filmou essa porra, né, velho? Olha o link aí. A mulher? Sim, mulher? Eu vi, eu tô vendo aí, ela jogava no chão e. Não, o que acontece é o cara tem dinheiro, velho. Ele era dono de uma frota de van. E no Rio, velho, na cidade do Rio, quem mora tá ligado? Que essas porra dessas van, velho, tudo paga dinheiro pra porra dos milicianos, tá ligado? Pra rodar. E o cara tinha ligação com milícia e tudo. Ele tinha uma frota de van e ele botou câmera na casa dele pra segurança. Só que aí o que ele não esperava é que a própria câmera que ele botou pra segurança dele fosse ser o motivo dele ser pego lá em ter o flagrante do bagulho, velho.
porque a alma, irmão, a cabeça da mulher, meu amigo. E a mulher, se você puxar a foto dela, a mulher é bonita e corpão da porra, velho. Ela é bonita, velho. Ele deu um tiro de 12 na cabeça dela, filho. Vini Tebaldi tá chegando aí, velho. Ô, Vini, abraço pra ti. O cara batendo a cabeça dela no chão. Ele deu um tiro de 12, foi na cabeça dela? Ele deu pistola, deu um tiro de 12 também, se eu não me engano. Ó, oh, um cara, abraço aí pro Felipe AP, Gui Cabelo, Fabício CJ. Você viu quando ele foi preso? Ele foi ainda ameaçando os caras do jornal. E ele também ele roubou o carro da galera da segurança, né, da casa dele, né? É. Velho, eu digo pra vocês: uma mulher namorando um cara desse, você não sabe que o cara é violento. No namoro você é pra você ver esses bagulhos. Por isso que serve namoro, velho. É pra você ver qual é a índole da pessoa, como é que é a personalidade dela, entendeu? Só que aí... Aí, Ramone. Fala, filho. De 66 canais que estão passando agora Bloodborne, o teu é o sexto de maior audiência. Porra. Então, velho... Que doideira, velho. É foda, por quê? Porque essa mulher, ela dançava funk, não desmerecendo o trabalho dela, mas... É que negócio, né, velho? Se o seu trabalho é mostrar a bunda... Quais são os homens que você vai atrair pra sua vida? Os caras que vai querer colar com a mulher é só homem da pior estirpe, velho. Ô, oh, o Vini Tebaldi aqui, fala aí, Gordoni. Ô, oh, filho, um abraço pra ti. Obrigado pela presença. Pego ela... Já tinha mandado já. O bicho deve ter pego ela, meu amigo, transando com 10 homens de uma vez só. Porra. Não, cara, na verdade, saiu um vídeo dela fazendo isso com vários caras. Aí, tu não recebeu o vídeo, não? Não. Tá no WhatsApp? É, pô. Ela transando com vários caras? É, aí isso foi por causa disso que ele fez isso. Ih, rapaz, quero ver. Cadê o vídeo? Manda pra mim. Cadê? Porno carioca, vou lá agora. Caralho, velho, essa porra foi 9,5 aqui perto, ô. Vamos ver. Essa porra foi 9, ô, essa porra foi 9,5 aqui perto, vai tomar no cu. Que isso? Essa porra caralho, foi aí, velho. Nada disso, vai se fuder, eu vou me deu pé, tchau. Caralho, enquanto o cara desse na rua, fudeu. Tá vendo, Bruno? Você que fica mostrando o oco aí, se arranjar um cara desse, pode te assassinar. Aí é foda, ô, maluco, rapaz. Caraca, mas porra, o cara precisava fazer aquilo tudo, caralho. Não, ele, basicamente ele, o quê? Ele acabou com a vida dele, velho. O cara que tinha lá uma frota de van, ganhava um dinheiro foda aí, sem ter que ficar de sol a sol aí de 8 às 18, igual a maioria dos brasileiros. Podia ficar tomando a cerveja dele, catando outras mulheres. É, velho, porque o cara pega... E vai e faz uma merda. Mas sabe o que é isso? Mata. É que o cara deixa o quê? A buceta subir a cabeça. Meu amigo, o negócio é o seguinte: você tem sua namoradinha, você é casado e pá. O cara vai sofrer, não tem como. Vai sofrer, mas porra, tem que manter a cabeça no lugar, velho. Você tem que pensar o seguinte: se a pessoa vacilou com você, foi ela que perdeu, meu amigo. Não foi você. Você o quê? Você ganhou. Você ganhou em saber que aquela pessoa não devia estar com você, tá ligado? Eu quero ver o vídeo, velho. Ela fudendo. Se ela morreu, o problema é dela. Ela procurou. Eu acho que esse vídeo não tem, não, velho. Tem esse vídeo, cara, chega a tremer, meu amigo. Eu acho que a mão da punheta chega a tremer, aquela imagem do pica-pau, tá ligado? A mão da live chega a tremer. Cara, ela é bonita da hora aí. Ela é bonita, velho. Ela é gostosona. Mostra a foto dela no vídeo. Caralho. Não, meu mulher, amigo, tinha um corpo top, velho. Perfeito, assim, em termos de mulher que a galera gosta, o brasileiro gosta, né? Caralho, olha a foto dela como é que tá, velho. Sem a taja. Estourou o crânio. Ixi, que foda, bota velho. Aí, sério, bota aí. Ali, meu irmão, virou pudim, meu amigo. Virou pudim. Copiar o URL da imagem. Virou pudim, vai, o Ramon já ficou interessado em comer, cara. Não, meu amigo. Um tiro de escopeta a 30 centímetros da cabeça, você acha que fica primeiro como? O mito vai ser Ramon. Olha aí, cara. Caraca, aí. Ela ficou. Ó, que delícia, ó. Cadê? Que delícia, cara. Que isso, filho. Porra. Caralho, velho. Caraca, velho. Caralho. Deixa eu ver. Um tiro de 12 aqui, uma roupa no crânio, velho. Que isso, velho. Caralho, não é que é problema não, velho. Eu fechava o olho e comia o cu dela naquela posição ali. Meu filho da puta, meu filho. Caralho, cara.
Pelo amor de Deus. Porra nenhuma, que o olho, vídeo, que o olho não vê o pau feito, meu Deus. Nossa senhora. Não, nem. Vídeo mais difícil. Caralho, mas o que a Antares falou existe, velho. Tem uns caras lá que comem a mulher morta no IML, pô, meu valendo, meu. É necromância, pô. Necromância valendo, velho. Necromância, olha a ideia do cara, mano. Necrofilia, pô. Necromância é o. Não, pô, é o cara que faz necromância aí, caralho. Faz os bichos virar, voltar à vida, pô. O professor, põe essa fotinha no chat aí, velho. Não é por nada não, mas olha a menina aqui, ó. Será que a menina é fraca? Será que a menina é fraca? Olha aí essa besteirinha. Então, ô Rodrigo Zolo, justamente a minha live não tá boa, porque eu não sou parceiro, filho. Primeiro, quando você é parceiro. A galera, você, por exemplo, vai ter uma opção de a live ser com a qualidade menor pra você, tá ligado? Valeu. Porque você não. Você. Eu como parceiro teria essa opção. Apareceria pra você aí. Automaticamente já diminuiria lá a qualidade pra você. Só que como eu não sou parceiro, por enquanto a gente não tem essa opção. Mas isso é só questão de tempo, velho. Tá bom. Ah, tá bom. Hakusha que tá falando, não sabia que o Antares praticava necrofilia. Também não, amigo. Isso é a confusão dele. Não, amigo. Isso se chama humor negro, velho. Para de ser retardado. Sabemos. Nossa, rapaz, não é pra nada não, mas olha isso aqui. Olha isso aqui, não, é sério, olha isso aqui. Cadê? Você é louco, tio. É a foto dela? De novo? Não, é tua, porra. De costa, eu acho. Tá tomando cu. É o do Bruno, velho. É. Porra. Sua mãe. Abriu logo na boca dela aqui. Você é louco, tio. Deu aquele. Você é louco, tio? Você é louco, tio? Sou malandrão. Oh, mas ela era bonita, velho. Porra. Agora eu quero ver esse vídeo aí que rolou ela transando com 10 caras de uma vez. Cadê? Tô afim de bater uma punheta, velho. Mostra aí. Eita, quase 10 de Santares. Mas meu amigo, daqui a pouco. Cara. Hein? Tá o que, seu Antares? O Antares tá salivando. Tá salivando. É o necromancer. Meu amigo, eu bati a punheta pra Emanuele que já morreu. Vocês estão zoeiro, né? Vocês estão zoeiro. Quero ver vocês assistirem esse vídeo que eu pus aí, velho. Vocês estão zoeiro? Assiste esse aí depois a gente conversa. Amigo! Vou ver agora. Vou ver agora. Essa... Caralho. Calma aí. Vou ver agora. Ô, oh, porra. Ah, eu já vi esse daí, velho. Eu já vi, ele fica batendo no filho, não é isso? Esse vídeo dá até angústia, velho. Você nem dorme depois. Mas por quê? O que ele fez com o filho? Ele mata. Ficou batendo no filho, torturando o filho. Nossa. Caralho, deixa eu ver. Bosta, velho. Ele mata o filho? Oh. Não, velho. Só que você vê que a criança vai perdendo reação. Ela vai começando a ficar igual um robô, velho, no vídeo. Ah, sim. Ele fica batendo, torturando o filho. Mas por que ele tá fazendo filho, isso? Né? Ah, velho, sei lá, velho, porque é um filho da puta, né? Não, eu quero ver o vídeo da mulher, cadê o vídeo da mulher? Porra, Antério. Deixa eu ver, o Hakusho aqui falando de novo, o humor negro é você levando um trato de um negão, Antares. Que merda, hein? É, que merda. Foi pra rir, velho? Não, foi o Hakusho aqui que falou, amigo. Então, perguntando a ele se foi pra rir. O César Joker falou que lá onde ele mora, o cara meteu um tiro de 12 no peito da mulher lá, velho. No peito do cara, quer dizer. Caraca, que covarde, cara. Eu tô vendo esse vídeo aí do pai matando o filho. Então, velho, isso aqui eu não vejo, isso não, velho. Eu não vejo essas coisas, não. Caraca, isso aí dá uma angústia, velho. Nossa. Ele não mata o filho, não, velho. Ele fica torturando o menino. É, não mata, não. É pior, velho. Isso é covardia já, hein. Então, vai esse vídeo aí o garoto é incapaz, né, velho? Não tem como fazer nada, né, velho? Bom, a criança pequena, velho. O cara bate na criança igual se estivesse batendo um malandro na rua, velho. Caraca, ei, eu tô vendo aquele negócio que postaram aqui da Vale Esposuda, que ela postou sobre a dançarina morta, falando que tinha sonhos, que era uma mulher honesta. É, tô vendo. É depois que morre, todo mundo vira anjo, né? É. Pô, o Rodox tá falando que não consegue ver live no Twitch, velho. Tem internet Rodolfo, 100 mega, velho. É, o Rodolfo tem esse bagulho, esse problema, velho. Ele não consegue assistir live na Twitch. Cuidado. E ele tem 100 mega, velho. De down e 50 de up. Nossa, o que adianta? Nossa, velho, o cara shape, começa a pegar já, ó. Ele vê aonde? No computador ou no celular? Ei, a rede TV viajando.
Tá saindo uma matéria aqui, eu procurando o motivo da morte da mulher, né? Aí na Rede TV aqui, no site da Rede TV, tá dizendo o quê? Que a mulher foi morta a sacrifício ao demônio. Irmão, os caras viajam demais. Que é isso? É foda, os caras não sabem nada, velho. Ah, velho, mas aí pode, caramba. Que é isso? Caramba. Aí tem que respeitar a religião dos caras, velho. Tem que fazer um sacrifício assim, velho. Se eu fosse, olha, se eu fosse fazer um sacrifício, primeiro botava de cabeça pra baixo, torava o pescoço e deixava o sangue escorrer. Não ia fazer um negócio desse, né, velho? Tá velho. Esse Antares é... Ele tem o cu como... É. Rolado. O Lutberg, é salve aí. Ô, Lutberg. Um abraço pra ti, filho. Obrigado pela presença. E aí, galera, boa noite. O Antares vai ser o filho daquele cara, o Toninho do Diabo. Ai, doido, irmão. Que porta? Sua imaginação tá mais fértil que a dele. Ó, alguém tem que fechar a live aí, velho. Que eu tô escutando o retorno, hein? Me ajuda aí a gostar de você. Não é mim? Mas, meu irmão, tu nunca assistiu. Calma aí, velho. Calma aí, Blandinho. Ó, eu tava vendo aqui dois canais em português, mano. Tu é o primeiro colocado. E o sexto mundial. Porra, eu falei isso pra ele. Vai ficar famoso, velho. Mas mudando de assunto, rapidão aqui. Ô, Rafael, tu que chegou agora. Tu tem um vídeo daquela mulher que morreu lá transando, velho, com os caras? Porra. Caraca, que boa. Qual é esse cara? Vai pro X-Vide, mano. A mão da poeira começa a tremer, meu amigo. Olha essa foto. Não, vídeo bom, sabe que é o vídeo bom? É aquela esposa lá do presidente lá da CBF, velho. Eu tenho a foto dela, o vídeo dela aqui com aquele cara lá. Tô tendo aí. Por que não passou ainda? Ela tá fazendo o quê? Ela tá fazendo o quê? Ela tá falando muito. Manda, quero ver. Quero ver. Ô Rodolfo, entra na conf, deixa essa porra de live pra lá, velho. Você não vai jogar o jogo mesmo? Então pra você não vale a pena ficar vendo o bagulho, velho. Se você não vai jogar. Então, entra na live então, aí que eu já chamei você na conf. Para de viadagem aí, porra. Ah, mano, tá radical, hein? Que isso? Nossa, não, o cara tá de viadagem. Ele não vai conseguir ver, ele não vai jogar o jogo, velho. Vem pra lá. Vamos trocar ideia aqui, porra. Viado. Ô, Rafael. Essa mulher que tá falando, né? Que tem a cara do Ramon e o cu do Bruno. Nada disso. Rapaz, isso daí ia ser uma aberração, sei lá, velho. É. Sua mãe. Que isso, não, filho? O que acontece? Ela é. A mamãe é pecado, hein? Ela é tão vagabunda que ela transa com o cara, né? E diz que ela só foi casada com aquele presidente da CBF por status e grana. Ela fala aí, velho. Não, velho, duvido, o negócio, né? É o seguinte, não. Um velho com mais de 50, 60 anos, com um decrépito, filho da puta, vai pegar uma mulher desse nível aí e ele quer achar nos sonhos mais infames dele que ela ama ele, né? Isso é ser mais imbecil que uma criança acreditando em Papai Noel, velho. Na moral. É melhor o cara ser honesto com ele mesmo e entender que ela e ama saber, o dinheiro eu dele. Eu acho, né, o seguinte, velho, ó. Se o cara sabe, o cara vai pegar esse tipo de mulher, tem que tratar a mulher igual lixo, porque a mulher não se valoriza. Então tem que tratar igual lixo. Tem que fazer igual filme pornô. É uma troca, né, velho? É a troca. Você quer dinheiro? Ela é interesseira, quer seu dinheiro. Então, toma aqui, ó. Vai ser tratado igual lixo. O Jay Wilson aqui falou, o Ramone veio pra Twitch e agora tá muito arrogante. Aí dentro de ti. Se bem, cara, que se eu tivesse a grana que esse cara tinha, velho, eu não queria uma mulher só, não. Ia ter várias no final então, da noite, eu pagava vale uma pena, por uma, velho, tá ligado? Não vale a pena você esquentar a cabeça. Esses cara, esse cara é velho, provavelmente... O cara jogou a vida no lixo. É velho. Esse cara... Sim. Não, eu tô falando do presidente do CBF. Mas esse cara aí, por exemplo. Cara com dinheiro. O cara relativamente jovem. Ele não tem 40 anos. Ele não chega. Eu acho que ele não tem 40 anos. Cara, porra, tudo pra ter a mulher que ele quer, velho. Se ele já conseguiu essa, ele consegue melhor. Só que o cara o quê? Deixou o quê? A buceta subir a cabeça. O cara deixou a buceta subir a cabeça, o cara pensa o quê? A pessoa pensa merda. Aí vai estragar a vida dele por causa de uma mulher que não valia a pena. Exatamente. É igual pizza, cara. Pizza é família, ninguém come sozinho.
É, aquele esquema. Essas mulheres são que nem vaca, velho. Pô, mas você falou essa frase pra única pessoa que come. Caralho! Fala aí, uma pizzazinha família é dois tempos. É, Ramon. Deixa eu ver aqui, o César aqui. Que foda, filho. Você tem que voltar lá no bagulho lá, velho. Se eu não almocei, na moral, eu como uma pizza família inteirinha. Essa semana, um dia desse aí, tava passando no Globo Rural. Que tinha um cara lá da cidade do PD que matou a cachorra porque tava trepando com o cachorro. Ele conseguiu perder, tá ligado? Caralho, velho. Tão... Sério isso? Ué, sério. Sério, pô, tô falando a tu. Caralho, Não, velho. Que coisa é essa roubada? Esse Bruno é muito doente mesmo, né, velho? Esse Bruno é muito retardado, não, véio, né, velho? Tipo, o cara. Não, tipo, esquece, deixa eu falar. Que tem grana, ó só. Eita, caralho, tem um cara aqui. Tem um cara aqui perto de casa. O cara é velho, tem muita grana. O que ele disse? Ele sabe, velho, que a esposa dele come fora. Só que quando ele quer sair com ela, evidentemente ela tem que largar tudo e ficar do lado dele lá lindamente. Tá entendendo? Então, o Andrade falou uma parada ali, velho. O homem é bom, a buceta o corrompe. Aí é que tá. O cara, meu amigo, ele tem que ter a cabeça como? No lugar, velho. Se não, meu amigo, vai ficar doido. Deixa eu ver aqui. Ó, César Joker. Pizza família é melancia grande pro Ramon é aperitivo. Vai tomar no cu, filho. O Ramon é de entrada. Caralho, velho. Tomei uma bola de fogo aqui, velho. Bolada. Tomou uma que bola isso, de amigo? Fogo. Bolada, hein? É, filho. Bora ali na live. Bola de fogo. Você calma recebe aí. Bola de carne. Não. Cadê Rafael o vídeo? Cadê Rafael o vídeo, Rafael? Caraca, pega a porra. Tem que negócio de cachorro lá, caralho. Eu tô falando, tá sossegado, mas o Zaza quer saber se a live vai ter meia-noite. Tem meia-noite, filho. Ah. A mãe vai trampar amanhã, né, mãe? É, eu tô trabalhando sábado e domingo, mano, nesse fechamento de livro caixa aí dos médicos pra fazer o imposto de renda desses putos. Quando é que tu acaba aí, Ramon? Tem que. São 6 livros caixa, eu fiz 2. Ah. Tem 4 ainda, até fim do mês. Ih, rapaz. Vai sentar fica grande na preta. Jamais, filho. Meu irmão, bota aqui no Google, né? Motivo da morte dançarina. Aí só aparece o quê? Lacraia, velho. Lacraia na tela da tela. Que merda, eu quero saber da lacraia, velho. Não, véio. Deixa de ser dançarino, não deixa de ter tido, de ter havido morte também, né? Ah, falando da lacraia, tu ia a montagem do professor, né, do Bruno. Hã? Ah, que foda. Foi a montagem lá. Fudeu, rapaz. Não, olha... Que é isso, filho? Olha o avatar do professor, velho. Cadê? Da puta, rapaz. Deixa eu ver aqui. Não, cara, eu não consigo ver. Aqui, é o que, do Rantaro? Não. Ô, Rodolfo, você já tá na conf, filho. Caralho. Percebi isso agora. Porra. Ei. Meu amigo. Esse Skype do caralho, mano. Você entra, o bagulho fica de rosca. Eu considerava mais, mano. O Skype tá muito bugado, né? Ramon e Col, fechou o cu. Aí dentro de ti. Ô, Ramon, coloca essa foto aí pros caras na live ver, Ramon. Esse é o Bruno, Game of Thrones. Hein, Ramon? Thrones, oi? O Game of Thrones. Eu não assisti ainda, não. Não assisti nem Vikings, cara. Esse vídeo do cara espancando o neném, eu vi aí até o final. Olha, esse cara tinha que morrer na bala, hein, meu. Ô, professor, esse na vídeo bala? Aí, você não devia ter visto, não. Quem tem filho é pior ainda, velho. Tem que morrer na faca. Ô, não dá uma angústia, professor? Tem que fazer com ele igual aquele cara que fizeram na prisão, mano. Botaram o pano na cabeça e como? Só facada no peito, mano. Não, mandar... Ramon, não pode matar um cara desse não, Ramon. Eu vou mandar tu o link. Tu tá muito humano hoje em dia, velho. Tu vai ter que ser mais cruel, velho. Tem um colega que trabalha lá na civil, lá aqui em São Paulo. Vou mandar o link pra ele, pra ver se ele já viu esse vídeo aí.
trabalha lá no ele trabalha no departamento de investigação de crimes online. Eu vou mandar pra ele esse link. Tá bom, Capitão Planeta. Será que macharam o cara? Vai se fuder. Ó, e eu já vi que tem qualidade melhor, velho. Agora eu só achei, não sei. Foda, eu vi que o Ramone compartilhou no Facebook lá. O cara foi roubar a mina, o pai da mina tava perto, pegou o maluco. Oh, é. Aí o cara então, chora igual criança, meu amigo. Só com força na cabeça do menino. Aí ele chora como? Igual neném. É. Aí as velhinhas que vê a mãezona, vê o vídeo, aí fica assim, ó. Não faz isso não. Não faz isso não. Então tem que roubar essas velhas, essas filhas da puta também. Pra elas ficarem como? É defender os caras, pode reparar que sempre tem uma velha que fica falando isso, velho. É aquele que o moleque fica tirando sarro da cara do pai, né? É. Na rede. Porra, o cara arrebenta ele, velho. Foi tirar barato, apanhou. Depois manda o link aí. Oh, o cara levou tanto tapa e soco na cabeça, velho. Chuta, então, também. Bonito. Eita. Velho, o cara é o moleque é mó cínico, velho. O César Joca aqui tá falando uma dica que nada, vai tirando as unhas do maculo com alicate uma por uma e depois bota álcool. Ah, eu tento fazer isso também, mas acho que você tem que enfiar aquele alfinete por baixo, né? Nada cara, disso. Cara, isso sim. Coloca um cabo de vassoura no rabo dele. Véio. Coloca duas pedrinhas de soda cáustica no pé e põe um band-aid em cima. Vocês são muito bestas, velho. Já apela pro lado da química, já. Vai, furar pro outro lado. A tortura de vocês, vocês não servem pra torturar ninguém, não, velho. Sério, vocês são muito piedosos, velho. Primeiro amarrava a mão do cara, tá ligado? Pendurado, pegava uma faquinha. E ele espelava o couro dele todo, velho. Começava a rasgar que o couro. Que isso, Thales? Eita! Tá ligado? Dissecando o todo. Mas o cara morre, pô. E a cortada entra em serra. Ele ia morrer por hemorragia, velho. Se eu fizesse isso, sim, cara. Mas... Eu não ia fazer sangrar, não, meu amigo. Eu ia arrancar só a pele. Quando o Antares fizesse isso... Quando o Antares fizesse isso, ele ia estar atropelado. Caralho, é muito burro. Fala, professor. Deixa o professor falar aí, pô. Fala aí, moço. Quando o Antares estivesse do lado, eu ia estar junto com o Antares pra pegar esse cara. O que ia fazer? Ia pegar e ia colocar soro fisiológico dentro do sangue dele. E transfusão. Acorda de novo. Vai perdendo sangue, vai fazendo transfusão. Não morre à assim, noite. Não, meu amigo. Isso, não morre, não. Ô, Barretox, eu não vi a dublagem do Mortal Kombat. E se por algum acaso eu comprar o jogo, que vai ser um pouco difícil por eu não ser fã da série... Mano. Fazer até eu vou jogar em inglês, velho. Tá ligado? O Hakushi aqui também deu uma dica. Comprar, Ramone, senão tá você vai ser equalizado, Ramone. Eu vou equalizar tua cara, Ramone. Fiquei tão revoltado que eu vou fazer até uma montagem do Bruno aqui. Tô maluco. Caraca, revoltado. Participei da sua live lá. Na moral, você fala isso. Sacanagem. Que a tortura mais forte aqui, ó, que o Hakushi deu, ó. Tem que mandar ele direto pro oco do Bruno pra ele ficar vagando lá. Tem que mandar na canela das cobras. Tortura legal é colocar lâmina debaixo da unha do cara, velho. Espeta várias lâminas. Ai, caralho. Esse loot BR, ele se desinscreveu pra receber o pênis de cristal de novo, velho. Eu não entendi sua pergunta, poder... não, velho. Torturar alguém, velho. Pega aquele abridor, tá ligado? De champanhe, de vinho. Pega aquele saca-rolha. Pronto, e começa a furar o olho dele bem devagarzinho. Ou então pega uma furadeira. Bota ele sentado, pega uma furadeira. Uma furadeira. Aí fica só no joelho dele assim, devagarzinho, ó. Só pra ele sentir a pressão da furadeira no joelho. Só que não pode apelar pra essas torturas muito pesadas assim. O cara morre, entra em estado de choque, o cara morre, hemorragia. Você tem que fazer a tortura, tem que torturar e curar o cara, entendeu? Tortura, trata dele, deixa ele lá, aí você volta, tortura de novo. Ou então bota o cara pra comer cimento. Porra. Canela. A primeira coisa que eu fazia era pegar uma serra, cara, com a maquita. Eu pegava uma maquita, morava de ponta do dedo do dedo, com a maquita. Não, dá uma martelada, bicho. Mas pá! Eu não vou esforçar. Mas pra quê? Ô, Otário, é só chamar a mão, tá pisando no pé. Ah, meu amigo, você tem que fazer. Vocês têm que servir o exército, vai ter que ser da boina preta mesmo pra torturar a galera valendo. Só psicopata. Não, mas tem umas técnicas dos caras de médico com que faz tortura que eles conseguem manter o cara vivo e o cara sentir uma dor sinistra, meu irmão. E sem desmaiar, meu amigo.
Que é justamente pra isso aí mesmo. É pro cara falar. É só jogar na mão dos radical slam, pô. Com coisa de intervalo, o cara vai matar rápido. Os caras já usam logo a Murakumo. Murakumo mais 10, meu amigo. Murakumo mais 10. Os caras só dão uma medida pra Murakumo, meu amigo. Pra tu ter ideia, o cara tortura. Com ping-pong, mano. Igual ping. Hein, Ramoni? Deixa eu ver aqui. Depois de torturar muito. O Alex aqui tá falando, a imagem da cara do Ramon em preto e branco parece uma bolacha de traquinas. Vai tomar no cu. Depois que tortura muito, ele tiver sangrado. Professor, não merece montagem? Ramon na cara do traquinas? Não merece? Toda vez que eu olho a cara do Ramon no canto da tela, eu lembro do Zordon. Vai tomar. Não, velho, faz sentido, cara. Sim, caralho, deixa eu falar, depois de torturar o cara bastante, o cara só pega um pouquinho de água, um pouquinho de açúcar, um pouquinho de tempero e um pouquinho de sal pra poder fazer tratamento nele. Aí ia ficar com você ia cozinhar, vai, o cara. Você vai temperar o maluco, é isso que eu tô falando, vai temperar o maluco pra quê? Pra comer, pô? Tá por fora, velho. Meu amigo, isso era muito usado na Segunda Guerra Mundial, meu amigo. Otávio, tempera e dá pro Ramon que ele come. Tempera e dá pro Ramon que ele come. O Hakusho falou que o Antares está vendo muito Discovery Channel, programa de torturas antigas. Eu vi essa tortura da Idade Média. Era foda pra caraca. Acho que na Eslováquia, na Eslovênia, tem um museu da tortura, cara. Eita, as paradas sinistras, mano. Aí, eu acho que é lá, não? Não, vai ter ninguém pra torturar. Vocês estão ligados que esses países de leste europeu, né? Os caras são pesados nessas bagulho, né? Não, esses caras são foda. Dark DLE, Dark Dino. Dark Dino, tá falando que tortura é tentar dividir o mesmo espaço que o Ramon. Tortura é sentar no busão do lado do Ramon na cadeira apertada. O Eliade mandou uma pesada ali também, velho. Colocaram o moleque amarrado em uma cadeira assistindo o Monark falando paçoca infinitamente. Caraca, meu, na moral. Agora pegou pesado. Não tem nada pior que isso, não, velho. Boa noite. Boa noite. Oi, Boquinha. Boa noite. Boquinha, se ele vem. Mano, eu acabei de fazer um teste de live direto pelo Play 4. O delay diminuiu 4 segundos pra mim. Que isso, sério? Sério, direto do Play 4. Você usou a câmera do Play 4? A câmera do Play 4. Caralho. Acabei de fazer, acabei de usar. Pô, vou comprar o Play 4 pra mim também. Porra. O delay diminuiu bastante e tem como você selecionar as qualidades que você quer transmitir. Ele seleciona meio que automático ali. E eu gostei, cara. Eu achei bacana a interface. O chat fica do lado do próprio player. Então ele consegue acompanhar o que a galera tá falando na live. Achei bem bacaninha. O Alex Costa tá falando aqui. Ramone vai pro subir, hein? Caralho, velho! Não escondei, meu irmão! Que isso? Muta aí, velho! Caralho! O Alex aqui tá falando, Ramon vai pro Subway, na hora de montar o lanche, ele pede pra moça colocar um pão de 30 centímetros com um recheio de 5 Big Macs pra não perder o costume. Caralho, vai tomar imagina o preço de um bagulho não, desse? Véio. Claro que não. A mulher pergunta pro Ramon, qual pão que você quer? Aí ele, quero pão de queijo. Aí ela fala, e o recheio? Aí ele fala, pão. Ela, não, eu já sei qual pão não, eu quero outro pão dentro do recheio. Sua mãe obesa. Obrigado que não, ele véio. Pede um pão. Ele pede um pão de 30 centímetros cheio de carne, tu ouvi falar. É, nada cheio de carne. Não, é nervo. É nervo, rapaz. Esses caras aí, vocês gostam de obesa, comer o Samuel do falei, de bengala, garoto. É o nick do cara, velho. Sua mãe obesa. Caralho. Não. Ele falou ali que eu ia fazer sopa pro cara, mas ele não tá ligado não, mas na época de Hitler mesmo, naquela guerra que teve, água, tempero e açúcar, velho, curava, salvava a vida, velho. Porra? Eu penso que é brincadeira, mas é verdade, dá uma pesquisada aí. Ah, eu tô ligado, tô parado. Tá ligado? O Apige Gamer. Pra quem perdia muito sangue, velho. Sim. O que você tá achando café. Da live no Twitch? Melhor que isso é melhor que no YouTube. Melhor ela é. Eu tô transmitindo pra vocês aí, tá? A qualidade tem 360p.
entendeu? É, o duro que quando for pro YouTube vai a 360p, né? Isso que é triste. Mas ô Boca, se deixasse em 720 aqui, velho, a galera tudo ia meter o pé, velho, porque não tava dando não. É, só ia ter 10 assistindo. Tamo com 84, velho. É, vai ter que começar a bater 100 logo aí. Não, já bateu já. Deixa eu ver, ó. O Gats Berserk aqui que tá falando, tortura foda é fazer o cara encher a mão de pimenta e forçar ele coçar o oco. Ah? Começaram a torturar o Bruno assim, velho. Ele tem um estado masoquista muito louco. Vai tomar no cu. Aí ele se acostumou, tá ligado? Aí hoje ele tá como? Com o cu em flame, velho. É, o cu que é eu. Tá anestesiado. É, eu sinto que coisa. Anestesiado. Que isso? Não sente mais nada. É o Ramon, encheu ele de comida achando que ia explodir. Porra nenhuma, o cara só ficou mais largo. Faz até uma baleia branca. Seu cu é Ramon. Nada disso. Ramon. É um porco imundo. Faz até um pouco do esgoto do Bloodborne. Chegou um gringo aí. Acabou, né? Ih, fodeu. Tirei os saudades. Loucuras e doideiras, velho. O cara tá metendo um spam, tá ligado? Tá até apareceu o link deletado. Pô, e você sabe o que eu tô achando muito da hora, velho? Tipo, a live tá em 360p. Você diminuiu lá pra 2.50, Ramone? Sei lá, boca. Eu acho que não, eu tô vendo aqui a qualidade do vídeo tá foda. Tá muito alto, eu não tô dá pra ver até as espinhas da cara do Ramone, meu amigo. E olha que é gigante essa porra. Vou tomar no cu, rapaz. O Alex Costa que tá falando, Ramone, eu só tenho uma coisa pra te dizer. Em guerra de pica, seu Hulk é escuro. Nada disso. Eita. Ô, Ramone, se tu quiser, pô, parece que você pode delegar a galera pra ficar como fosse tipo de. Moderador. Eu já tô, moderador. É. Mas eu não vou deixar um gordo. Né? Eu não quero não, só vou deixar um gordo, filho da puta, moderar o bagulho, não. Já baixa que eu sou gordo, você não é um. Não quero não, meu amigo. Mas eu quero ver só ser o catador da zoeira. Tu vai deixar o Bruno modelar teu ovo, né? Opa! Vai se fuder, rapaz. Bruno modelador de ovo, ué. Que porra é essa? Modela... Tô maluco, você todo. Ô... E aí, João, não viu o óleo lá? Que história é essa? Ah, se limpei, cara. Ainda o bicho tá cheio de óleo ainda, cara. Não sai não, pelo, é muito pelo, cara. Vou ficar no Ramon, pelo. Você já tem que ser o mito de hoje aí, você entendeu, né? Qual? O quê? Não, marca o tempo pra eu mim. Eu perguntei o João se ele lambeu o óleo todo lá, ele falou, ah sim, limpei tudo. Ah, tá. Muito viado. Safadinho. Você me limpou, filha da puta. Você é um viado. Deixa eu falar um negócio meio sério aí, rapidão. Galera da live, ó, galera que tá na live aí, eu vou botar um link pra vocês aí no chat agora, que é um straw poll, é uma votação pra vocês falarem o que vocês estão achando da live até agora, em relação à qualidade da live, tá? É, isso considerando travamento, considerando dá pra acompanhar, considerando, enfim, todo o aspecto da live aí, vocês votem lá pra gente dar uma olhada daqui uns 5 minutos, pra gente ver o que depois a gente discutir o que pode melhorar, o que pode, tá? Então tá aí, ó. Eu dei uma fludada aí, tem 5, é esse link aí, ó. É só clicar, seleciona a sua opção, dá o seu voto lá e daqui a pouco a gente divulga os resultados aí. Bacana. Calma aí, tô entrando aí. Vota no outro, Bruno. Boca. Viado. Boca. Oi. Platinei, cara, o Castlevania 2. Foi até fácil, cara. Pô, eu peguei um The Order hoje por 95 conto, valeu a pena? Caralho, que calota. Amigo, cara, eu discordo do SMzinho, né, velho? Ele acha o jogo bom, eu acho o jogo ruim, velho. O jogo em si é bom, pô. Mas ele já devia estar valendo R$50 hoje em dia. Mas ele não vale o dinheiro que eles estão cobrando, é o que eu acho. Tá exato. Mas assim, ó, em relação ao que eu tenho visto nas lojas, 130, 140 pau, o cara me vendeu por 95 conto, cara. Mas é físico? Não, é. Mídia física. Ah, então tá beleza. Se você quiser guardar, tá bom. Se você quiser guardar, tá ótimo.
Foi mesmo. Não, eu gosto de pegar os exclusivos e ter, entendeu? Toda vez que você olhar pra esse jogo, você vai lembrar da primeira cagada do PlayStation 4. Foi ele. É a primeira cagada. Pessoal, ó, nós estamos com 88 pessoas na live e só 29 votos. Pera aí, Bruno. Caralho, pera aí. Ah, desculpa. Pessoal, ó, nós estamos com 91 pessoas na live agora. E estamos com 29 votos só. Vamos dar uma votada lá, vamos dar uma força pra nós aí pra gente ver como é que tá ficando a qualidade aí, pra gente discutir isso aí. Vem cá, tu botou aquele sistema de quem tá seguindo? Aparece na não, tela? Não. Ah, aparece. Se você clicar pra seguir, vai aparecer um negócio pra ser legal aí, ó. Bota aí. Segue o Ramon aí no coraçãozinho. Cadê? Aí. Botei pra seguir. Fica olhando aí agora. Fica olhando o seu presente aí agora. Olha! Olha que lindo! De cristal! Coisa meiga. Pra ficar como? Salivando, mano. Acabou que tá na água, hein? Delicioso. Caralho. O Bruno esse João, vai ficar cara, se inscrevendo. O Bruno vai ficar se inscrevendo. O medo de dar um receber o pênis. O medo de dar um pênis de cristal pro Bruno pênis, é porque ele pode torar a cabeça e fazer de brinco, né? Torar o tronco fazer de brinco. Aí, galera, tá subindo a quantidade de votos. Estamos com 36. A gente encerra os votos com 50. Faltam 14 votos só. O Andrade aqui tá falando. O Andrade vai ficar o pênis de prata, né, meu amigo? De cristal aqui. O pênis de cristal pro Bruno não é nada. O cu dele é de adamante. O Andrade. Tô passando o link da votação novamente aí no chat. Cara, mano, você mandou eu moderar, eu tô moderando, velho. Tem um filho da puta flutando ali, velho. Ei, eu quero saber o que é. Mano, não desse filho da puta, o que a galera faz quando começa com a doação. Se vai fazer a dança do gordo. Vai fazer a dança do gordo, Ramon? Quando receber alguma doação. Que dança do que gordo? É, vai tomar no cu, rapaz. Deixa eu ver. O Andrade aqui tá falando. No Dark Souls, o oco do Bruno é moradia dos Four Kings. Nossa, que merda, velho. Ramone. Aí, Ramone. Viu, Ramone? Acho que não tá 360. Pode ser 180. Ei. É, mas eu diminui o bagulho lá na definição, velho. Eu tô vendo aqui as votações. Tem um prego safado aqui que diz que é ruim, pô. A live tá ruim, pô. Ela deve ser porque não tá conseguindo. Eu tô vendo aqui. Tem 2 médios, 16 bons e 26 ótimos. Agora tem um aqui que diz que é ruim. Quem foi o prego, hein? Não fui eu, viu? Botei. Isso não tá dando. Não fui eu. 46 votos já. Vamos lá. Vamos chegar pelo aí, menos a 50 votos pra gente ter uma boa amostragem. João aqui tá falando, Ramon, mostra as tetas. Aí dentro. Ei, Ramon, sabe por que não tem mais gente na live, cara? Muita gente saiu porque não tava conseguindo assistir. É. Senão ia ter mais, velho. Internet da Xuxa, hein? O pessoal usa, hein? Não é, velho. É porque o Twitch é pesado, velho. Não é, velho. Eu tava batendo aqui 13 MB e deu uma travada. É, cara, eu falei isso. O Twitch é pesado. De 10 MB aqui, meu amigo. Eu tô jogando World of Warcraft em raid. Pra você. Tô vendo a cara gorda dessa bicha aí na tela. Maluco, rapaz. Respeita seu marido. Você é gay, rapaz? Você é gay, é? Marido? Tem umas paradas que você configura que eu fiz aqui que. Nossa, saiu aí, ó. Que tiro isso aqui, ó. Não, segundo já. Destravamento da Twitch aí. Tá tipo uma ficha, vou te contar, hein. Eu pensava que. O Bruno tá com ciúme, ó. Eu tô falando com você, sou maluco. Vai se fuder, rapaz. Falta mais 4 votos. 3 vezes, hein. Eu tô ouvindo nada. Cara, eu tô desacostumado aqui com o Twitch, viu? Porque antigamente eu ficava vendo o replay, mas só é 10 segundos agora, porra. Ah, pra você tá 10 aí, o delay? 10 segundos só. Então, aqui pra mim tá em média 10, 12 também. O Twitch não mostra o tempo da live, né, velho? Vai melhorar, galera. Vai melhorar pra gente quando eu tiver a parceria. Que aí vocês vão poder escolher a qualidade da live pra vocês assistirem. Se tiver travando, vocês vão diminuir. Por enquanto não tem, porque é fogo no cu da Twitch mesmo, velho. Esses caras são foda. É gordo. Isso aí é uma putaria mesmo, né, cara? Dá pra entender isso não, cara? Ah, é filtro. É filtro. Agora, é filtro. Tem muito negro que vem
pra roer aí, pra fazer live. Nos Estados Unidos isso não deve funcionar, né, cara? Mas um país como o Brasil, que a galera tem uma net mais precária, né, velho? Acaba que muita gente acaba indo embora por causa disso. É. Ó, eu tô vendo aqui, rapidinho, eu vou sair da página aqui do vídeo, vou ver mas, outros. Ó, a perspectiva, cara, é ser sempre melhor, porque, ó, nós temos que levar em consideração uma coisa. Hoje é sábado. A gente tá fazendo. Sim. Nós ainda estamos praticamente dentro de horário de pico de internet, tá ligado? Meu, sábado à noite que tem de nego punhetando na frente do RedTube, fi. Oh, é, claro. É... Nós temos que levar tudo isso. Tudo isso tem que ser levado em consideração, cara. É, tem que ser levado em consideração. Não sei se vocês já olharam isso. É o dia que a galera fica em uma hora de 8 a 22 horas. É o dia que mais tem gente na internet no Brasil, é domingo. Bom, vamos lá. Deixa eu... Deixa eu dar novidade. Caralho, é essa. Você tá quase ganhando, pô, do Yucas, pô, de pessoas vendo você, cara. O Ramon vai conseguir parceria rapidinho, velho. Você é certo. É a primeira live, pô, já tá chegando perto do Yucas, pô. Deixa eu ver aqui. Isso é bom? Ele é o primeiro BR de Bloodborne, pô. Se diminuir a arrogância, você consegue mais rápido ainda, velho. Vai tomar no cu, sim. Se diminuir o peso, pô. É. Abaixa ele. Ô, lembrando um recado rápido aí, ó. Pra galera, quando for entrar na live, fazer o grandíssimo favor, pelo menos quem usa essa bosta aí, de desabilitar o Adblock, meu. Por favor aí, que isso daí ajuda pra caralho os streamers, tá ligado? Ó, Ramone, passando a informação pra você aqui, ó. Tivemos 46 votos, tá? Show. 27 pra ótimo, 16 pra bom, 2 pra médio e 1 pra ruim. O que dá uma média aqui, ó. O que dá uma média aqui, ó, de 95% da galera tá conseguindo ver a live bem, tá? 95% da galera tá conseguindo ver a live bem. 59 de maneira ótima e 35 de maneira boa. Então nós estamos aí, vai, pra arredondar, vai. Na verdade não é, né? 60, 94. Ó, em teoria. 94%. Em teoria já tem assistido o chat. Já tem gringo assistido aqui, viu? O tio Muguês tá falando, o oco do Bruno pode sugar o Adblock, hein? Vixe. Ô Boca, você que entende do Twitch, ali do lado dos caras que estão assistindo, né, Watch Now, tem total views 632. O que seria esse total views aí? É a quantidade de vezes que o cara conectou, ou deu F5, ou entrou e deu uma visualização, entendeu? Ah, entendi. Não, pô, já tá 1130 já. É, 1130. Pra mim. Então pra mim tá. É a primeira live que tá fazendo dessa conta aí, literalmente. É. Sim, primeira live. Nós já fizemos um teste antes. Fizemos um testezinho umas 2 horas atrás aí. 3 horas atrás, né? Ô, Rodrigo BR, que não tem like, cara. Ô, Rodrigo, o like. Só inscrição. Tá, você segue o cara, entendeu? Dá um follow aí. Ó, pessoal. Dá o like. Coraçãozinho. Aí, ó. Clica no coraçãozinho. Delicho. Segue o Ramone aí. Um abraço pra ti, filho. Mas se vocês quiserem, o que vocês podem fazer é o seguinte: aproveita o embalo aí, que vocês estão aí dentro da live, e dá aquela compartilhada, velho. Clica no compartilhar ali do lado de onde você tá a inscrição ali, onde você tá o follow ali. Você clica em compartilhar, dá um curtir ali do Facebook e uma tweetada aí, que isso aí ajuda pra caralho, Ramone, tá ligado? Outra coisa, tem uma. Dentro do coração. Do lado do coraçãozinho aí, logo embaixo do Ramone aí, ó. Você vê o gordo aí, de preto, tá ligado? Aí embaixo dele tem um coração. Ali tem uma notificação quando ele estiver online. Habilita essa notificação aí. Ah, eu já tô habilitado. Que daí sempre que o Ramone entrar online aí, ao vivo pelo Twitch aí. É, de repente num horário que não tá programado e tal, vocês acabam vendo aí uma live dele também, tá? Isso daqui, cara, só vai ser melhor pra todo mundo. Mesmo a galera que não tá conseguindo acompanhar a live porque tava mais acostumado com o YouTube, ou não tá conseguindo acompanhar mesmo porque por causa de conexão, lembrando que hoje é sábado, mas o Ramone vai gerar vários vídeos e daí vocês vão poder só acompanhar os melhores momentos lá no canal dele. Então, galera que quiser já segue pro canal lá. A gente acabou ficando só testando esses lances de vídeo e som e papapá.
Eu acabei esquecendo de colocar todas as figurinhas embaixo aí, mas depois nós vamos fazer, viu, Ramon? Para os caras já clicar, já ir direto pro canal. Todas essas paradas aí. Tá? Ô, Boca, depois você olha o comentário desse cara aqui, velho. Do APJR Game. Depois você lê e vê se isso aí procede. Se você conhece. Sim, já, nós fizemos isso, já viu, o APJ? Ah, então nós já valeu. O nome do programinha é JTV Ping. Ele seleciona o melhor servidor, né? Eu tô fazendo live pelo XSplit, o Ramone tá pelo OBS. Então eu perdi muito tempo pra configurar o OBS dele, cara. Foi